Muito boa tarde, você fã de futebol. Sejam bem-vindos a mais uma grande transmissão da FCF TV. Estamos juntos mais uma vez, com alegria, com contentamento, porque futebol faz parte da nossa vida, da nossa emoção, da nossa alegria. Mais uma vez, juntos aqui direto do estádio Raimundo de Oliveira, Raimundão, cidade de Caucaia, região metropolitana da capital cearense, Fortaleza, para as emoções, o Sub-17, Campeonato Sub-17, que hoje traz em campo mais uma vez a equipe do Acopiara e São Gerardo. Acopiara e São Gerardo, e a gente tem a grata satisfação de mais uma vez narrar esse jogaço para você com a equipe do Acopiara em campo e agora também com a equipe do São Gerardo, tá bom? Você tá vendo ali ao fundo já algumas nuvens, meio assim, com um título que vem chuva por aí, mas não importa. A gente tá por aqui para trazer muitas emoções para você a partir de agora, direto aqui do estádio Raimundo de Oliveira. Já vou já trazendo boa tarde dele, boa tarde do meu amigo, grande, o nosso comentarista Regis Melo, porque ele vai conversar com a gente, vai falar um pouco sobre esse jogo de hoje, Regis M, fica bem melhor, né? Regis M, para ver como é que tá esse jogaço de bola. A equipe do Acopiara com a vitória de semana passada se elevou um pouquinho mais dentro da competição, e São Gerardo tem uma pedreira muito grande aqui dentro do estádio Raimundo de Oliveira. Boa tarde, seja bem-vindo, Regis. Muito boa tarde, Jaime Nascimento, mais uma vez um prazer trabalhar com você nessa partida. Acopiara, né? FC Acopiara contra a equipe de São Gerardo. O São Gerardo tem um jogo a menos, que é contra o Fortaleza. Esse jogo, se não me engano, ainda vai ser remarcado, né? Mas você falava da crescente, da evolução, né? Pela qual tem passado a equipe da FC Acopiara. Perdeu o primeiro jogo para o Fortaleza, mas depois foram duas vitórias, que colocam o time hoje na quinta posição, né? Então, o Acopiara aí querendo o seu lugar ao sol, né? Digamos assim, querendo estar entre os primeiros colocados, e é favorito hoje, na minha opinião. São Gerardo ainda não conseguiu pontuar na competição, a Acopiara já sentiu o gostinho da vitória, e pelo momento das duas equipes, é que eu acho a equipe do FC Acopiara bem favorita para esse confronto, meu caro Jaime. Beleza, tá certo então. Ah, meus amigos, estamos juntos essa tarde, trazendo para vocês já as escalações dos dois times. Pedir a nossa produção para colocar já aqui o mando de campo que vem do FC Acopiara. Como é que vem o time escalado aí pelo seu técnico, o Ferreira. E vem a campo dessa seguinte maneira. Francisco no gol, com a 1, 2 é o Everton Pereira, 3 para Marlon, 4 é o Brito, 5 Felipe Lima, 8 para Cauã, 11 Cleberson, 26 Pedro, 31 Rian, 33 Cauã Pereira e 89 o Cauê. Esse é o time do técnico Ferreira, UFC Acopiara, tá bom? Equipe já montada e preparada, você tá vendo aí no aquecimento lá direito, enquanto a arbitragem está ali no centro conversando também com os dois capitães. Daqui a pouquinho para ver quem vai ficar com o mando de campo dos lados aí. Você tá vendo imagens exclusivas diretamente aqui do estádio Raimundo de Oliveira. Vamos às escalações então da equipe a escalação do São Gerardo. Do técnico Manel, vem a campo da seguinte maneira. Thalisson no gol com a 1, 2 para Davi, 3 para Guilherme, 4 zagueirão Mendes, 5 para Arthur, 6 Manezinho, 7 Cícero, Lucas 8, Raul com a 9, o 10 é o Gaúcho, não o Raul duas vezes, né? O 11 é o Joel, o técnico é o Manel, tá aí o São Gerardo, a equipe que vem a campo para enfrentar aí o UFC Acopiara. Vamos, arbitragem, para você ver de perto como é que está aí o quarteto de arbitragem já escalado. Então, conferindo então, para você poder conferir com a gente, Davidson Jefferson dos Santos, tá bom? É o Davidson Jefferson, o árbitro principal. O Daniel Garcês, auxiliar número 1, George Genuca, auxiliar número 2, e o quarto árbitro, Cleilton Silva. O quarteto de arbitragem já escalado também para esse jogaço de bola. A bola vai rolar. Daqui a pouquinho ainda tem um pouquinho de aquecimento pelo lado do FC Acopiara. Agora sim, a parte física já está sendo preparada. Olhando ali pelo técnico, pelo árbitro da partida, o Davi Jefferson. Enquanto isso, a gente escuta mais uma vez o nosso Regis Remy falando um pouquinho. Regis, realmente um jogo para tentar 3 pontos e garantir mais uma alavancada na competição para o Acopiara e para o São Gerardo. Talvez seja enfrentar uma equipe que ainda, pode-se dizer assim, em ascensão, é muito complicada, até pela postura dos dois times também, né?
Pois é, Jaime, você foi bem feliz aí na sua pergunta, né? Não seria um bom momento, né, para a equipe do São Gerardo enfrentar a equipe do FC Acopiara, que vem numa crescente, que vem ganhando mais confiança. E interessante é que o treinador, a comissão técnica, né, da equipe do FC Acopiara, vem rodando o elenco. Na partida passada, o Cauê foi reserva, depois entrou, fez dois gols, conseguiu a vaga de titular. O mesmo aconteceu com o Cauã, camisa 33, ele começou como reserva aquele jogo, depois entrou, fez um gol também, hoje já vem de titular. Quem não sai e é titular absoluto nesse ataque é o Cleverson, que não era na primeira rodada nem na segunda. A partir da segunda foi que ele conseguiu esse status de titular, né? Enfim, a partida vai começar daqui a pouquinho, a gente vai falar mais do desenrolar do que vai acontecer taticamente e tecnicamente nesse jogo, meu caro Jaime. Pois é, tá marcado para 3h30 da tarde, são 3h25, é tempo da gente falar um pouco que hoje é o aniversário da Casa do Futebol Cearense. A Casa do Futebol Cearense aniversaria hoje. E nós temos um minuto de silêncio e daqui a pouquinho eu falo sobre isso. Agora sim, a bola está rolando para as emoções de FC Acopiara e São Gerardo. Quarta rodada do Sub-17 para você conferir com a gente a partir de agora na FCF TV, na Casa do Futebol Cearense. FC Acopiara já tem a bola ali com o Marlon, já faz o toque para o Brito. Ele vai para o lado direito buscando o Everton Pereira. Progride ali buscando a jogada com o Cleverton. Já retoma ali para intermediária de defesa. Com o Brito. Esse é o Marlon. Aqui pelo lado esquerdo tem o Pedro Henrique. Ele prefere jogar pelo meio. Toque dado ali em cima do Felipe Lima. Já perdeu o toque de bola, mas já retoma. Tomou ali dos pés o Joel. Você vê até a diferença física, né, dos dois times é muito grande. A equipe do São Gerardo, né, é uma equipe que está montada para uma competição que ainda, com certeza, preparatória, né, para outros meios, mas o Acopiara com uma visão mais diferente, diferenciada, e daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Cruzamento feito, tirou a zaga, bateu ali de esquerda, fraquinho nas mãos do Thalisson para o São Gerardo. Primeiro lance da partida, se vê aí, ó. Cruzamento feito, tirada da zaga, chutada de esquerda ali pelo jogador de número 31, que é o Rian. E agora tomou, retomou, vai fazer gol! Gol! Numa bobeada da defesa do São Gerardo. Quem estava lá buscando a jogada? Cauã Pereira é o nome dele. Olha que lance. No chute ali da equipe do FC Acopiara, e o goleiro dormiu no ponto. Quem não dormiu no ponto foi exatamente o Cauã Pereira, que meteu lá dentro das redes, mudando o placar a menos de 2 minutos, hein, Regis? Bela jogada, Jaime, com participação do trio de ataque da equipe do FC Acopiara, né? Quem começou foi o Cauã Pereira, número 33, ele tocou para o Cauê, que tocou por sua vez para o Cleverson. O Cleverson finalizou de forma até errada, né, fraquinha, mas o goleirão Thalisson bateu roupa mesmo assim, e aí na sobra o Cauã Pereira driblou o goleiro e com muita categoria conseguiu fazer o primeiro gol. Cedo, né, já mostrando aquilo que a gente falava do favoritismo do FC Acopiara, com menos de 2 minutos, 1-0 no placar. A tendência é de goleada se o São Gerardo não acordar, meu caro Jaime. Pois é, meus amigos, um lance inusitado, né? Num chute fraquinho, mas aí o Thalisson falhou na hora da defesa, e aí é aquela situação, né? Aproveitar a ocasião, e aí fez muito bem o Cauã Pereira, metendo lá nas redes, mudando já o placar em menos de 2 minutos para o FC Acopiara. Tá com um gostinho diferenciado hoje, pelo jeito, hein? Passando aí já dos 3 minutos.
E a gente tem as informações de um minuto de silêncio que foi dado pelo árbitro da partida, pelo falecimento do senhor Manuel Genilson Monteiro, na última quarta-feira, aos 60 anos. Genilson era a gerente do hotel Amoarama, onde dedicou 40 anos da sua vida em hotelaria, sempre sendo um grande parceiro do futebol cearense, recebendo todos com muito respeito, profissionalismo e um inquestionável carisma. Então fica aqui os nossos agradecimentos por esses anos de parceria. E aí a homenagem de um minuto de silêncio feita pela Casa do Futebol Cearense nesse jogo entre a equipe do São Gerardo e o UFC Acopiara. Que tem um lateral ali, o São Gerardo, pelo lado esquerdo. Manezinho já cobrou, deu um toque lá na frente. Jogada bonita ali, buscando o lance mais à frente. Sentiu o toque ali o Joel, mas ele marcou a falta do Joel em cima do lateral do Everton, né? Até foi um chute ali meio forte, né? Por trás ali, hein, Regis? Exatamente, né? Teve também um braço ali do Everton, o Joel não gostou e deu um chute também ali inadequado. O árbitro chegou para acalmar a situação e é bom que ele faça isso desde o início da partida, viu, Jaime? Que ele controle essa parte disciplinar. Pois é, meus amigos, hoje é aniversário da Casa do Futebol Cearense, parabéns para nós, parabéns para a FCF, né, a Federação Cearense de Futebol, e nós que fazemos a FCF também, através da FCF TV, ficamos muito felizes, claro, com esse aniversário, em nome aqui do nosso presidente Paulo Carmélio. Nesse 23 de março, a Federação Cearense de Futebol completa mais um ano de fundação e, ao longo dessa história centenária, a Federação sempre trabalhou junto com os clubes do Estado e a CBF para a evolução e o crescimento do futebol cearense. Hoje vivemos o melhor momento nesses mais de 100 anos, rompendo as barreiras do Estado, região e até o país. Graças ao desempenho dos nossos times, conquistamos a sexta colocação no ranking da Federação do Brasil, ou de Federações do Brasil, onde a primeira do Norte, Nordeste e Centro-Oeste do país somos nós, a FCF, a Casa do Futebol Cearense. Por isso, viva o futebol cearense, Regis! É isso, Jaime, viva o futebol cearense, viva o futebol cearense, né? Vida longa à Federação Cearense de Futebol, e que esse nosso futebol cearense continue nessa onda de crescimento pela qual vem passando. Times na Série D com muita competitividade, tivemos o campeão em 2023, por exemplo, representantes na Série C, Floresta Ferroviário, na B com o Ceará, a gente torce para que volte para a Série A, Fortaleza na Série A durante muito tempo em competições sul-americanas, enfim, futebol cearense no seu melhor momento, como você leu há pouco. Pois é, meus amigos, e aqui a gente comemora junto com esse jogo, através do UFC Acopiara e São Gerardo, pelo Sub-17 aqui na FCF TV. Vai passando ali para o ataque, a bola para o meio, para a equipe do UFC Acopiara. Segura um pouquinho a jogada ali, buscando a jogada com o Rian, ele já lança lá para o lado direito, já está nos pés o Everton Pereira, prossegue a jogada para o ataque. Busca ali o Cleverson, sempre rápido, mas a defesa estava atenta ali. Basicamente, o lateral esquerdo, Manezinho, colocando para a lateral pelo lado direito do ataque do UFC Acopiara. Segura um pouquinho ali a jogada. Cleverson na bola. Felipe deu um toque mais atrás, em cima ali do Everton, e ele volta a bola também mais atrás ainda, fazendo lançamento para o meio. Chega a marcação da defesa, faz o lançamento para frente, no peito ali do Cleverson. Chega a defesa, a bola sobe. O jogo fica feio nesse momento, hein? Mas coloca a bola no chão mais uma vez a equipe do UFC Acopiara. Que jogada, hein? Lado esquerdo do ataque, buscando ali Pedro Henrique, cruzamento do segundo pau. Tá valendo tudo. Bola pra trás, chegou a zaga do São Gerardo tirando de qualquer maneira. Ainda Cleverson. Sempre ele ali fazendo jogada pelo lado direito. Aquela inversão que ele sabe fazer, né? Então, tanto vai para a esquerda como vai para a direita. Isso é importante para o jogador atualmente hoje, né, o Regis? Não tenha dúvida, Jaime. Tem um detalhe, né? Você confunde a defesa adversária. Se ora um atacante vai para a esquerda, ora para a direita, e fica aquela movimentação entre os atacantes, certamente confunde a zaga adversária. Escolha jogada mais uma vez ali, o Rian, no chute por cima do gol. Não joga fácil, né, o UFC Acopiara? Tem um domínio de bola total nesse momento do jogo. Não tenha dúvida, joga bem, joga fácil. A equipe do UFC Acopiara já está vencendo, né? Tem um time mais qualificado tecnicamente, né? A gente já conhece alguns desses jogadores. E olha que curioso, nesse time titular, apenas 4 jogadores são aqui do estado do Ceará. Os demais de fora do nosso estado, caro Jaime. Pois é, meu amigo. A gente tem falado exatamente isso. Nós falamos já no jogo anterior, né? Sobre esse trabalho que tem sido feito no UFC Acopiara, né? Essa produção, né? Esse investimento, né? Dos empresários
vindo ali da Bielorrússia, né? E trazendo esse planejamento, né? Esse crescimento para uma equipe do interior, equipe interiorana, que hoje chega dentro aqui do cenário do estado com um perfil de uma grande equipe também. A gente tem que já avisar isso, já olhar com esses bons olhos, né, Regis? Exatamente, né? Os resultados acho que estão mostrando um pouco disso também, né, o Jaime? Vai você, depois eu concluo. Levantamento feito, cabeceou ali o Cauã Pereira, sempre ele ali fazendo o papel pelo lado esquerdo, aproximando-se para dentro da área para ajudar o Cleverson. Mas a bola foi muito por cima, você vê aí o replay, ó. Cruzamento muito bom no primeiro pau. O problema foi que ele escorregou um pouquinho, né? Não deu para se orientar ali. Aquele escorregão atrapalhou um pouco, né, Regis? Exatamente. Se desequilibrou ali o Cauã e quase, mesmo assim, ainda conseguiu cabecear. Quase chegava ao segundo gol FC Acopiara. Tem domínio total, né? Posse de bola. É um time que está conseguindo atacar muito mais próximo do segundo gol do que o São Gerardo do empate. Bola pelo meio. Lançamento feito para o ataque, tirou a zaga do São Gerardo, já fez a falta ali em cima do Arthur, caiu ali, pediu a falta, o Arthur estava em cima do lance, marcou a falta para a equipe do São Gerardo. Bom, meus amigos, você pode interagir com a gente através também das nossas redes sociais, entrar aí no nosso Instagram, o @FCFoficial, pelo nosso YouTube também, se inscrever no nosso canal do YouTube. Daqui a pouquinho eu vou passar no chat, né, para ver como é que tá por lá, se o pessoal tá aí interagindo com a gente, pedindo aí também as torcidas, principalmente do FC Acopiara e também do São Gerardo, se estão participando com a gente, é bom demais. Vou já dar uma passada aí no nosso chat para sua participação com a gente. São 10 minutos passados agora desse primeiro tempo, 1 para o FC Acopiara, 0 para o São Gerardo. É o futebol cearense destaque aqui na Casa do Futebol Cearense. E pelo meio já perdeu o toque de bola, domínio total da equipe do FC Acopiara. Brito faz o toque ali mais do lado direito, buscando o Everton Pereira. Cleverson veio buscar, faz o lançamento para dentro da área, saiu ali o Thalisson, se antecipou na realidade, porque já estava chegando ali com o Cauã Pereira, sempre buscando a bola jogada pelo lado esquerdo, e o goleiro foi inteligente nesse momento. Bola pelo lado esquerdo, buscando ali o Felipe. Everton busca a bola mais atrás, lançamento com o Brito. Esse é o Marlon. Segura um pouquinho, olha para quem vai fazer o lançamento, recomeça. Aqui com o Pedro Henrique. Buscando a jogada ali pelo lado esquerdo do corredor. Lançamento ali para frente, buscando o Cauã Pereira. A defesa chega e tira com um toque do Mendes ali para a lateral esquerda do ataque para a equipe. Para a equipe do FC Acopiara. 1-0, né? O jogo é aqui, né? No clássico das cores, o Sub-17, lá no nosso querido campo do Ferroviário, no Elzir Cabral, na Vila Olímpica. Fortaleza abre o placar agora, 1 para o Fortaleza, 0 para o Ferroviário. Chegando já essa informação para você aqui pelo Sub-17, jogaço, hein? Clássico das cores também. Jogaço e uma briga pela liderança, né? Briga de líderes, embora o Fortaleza tenha um jogo a menos, né? Mas a gente sabe que o Fortaleza vai brigar sim pelas primeiras colocações, o Ferroviário também está muito bem até esse jogo e o UFC Acopiara tentando também chegar a colar nesse grupo que está mais à frente na pontuação. Briga muito boa, briga no bom sentido, claro, pela classificação nesse campeonato cearense Sub-17 2024, Jaime. Pois é, por aqui vem o FC Acopiara. Bola pelo lado direito, vai buscando a jogada ali, buscando o Cleverson. Lançamento mais à frente. Tentou buscar ali o Cauã Pereira também, mas não deu certo de forma nenhuma. Já perdeu o toque de bola a equipe do São Gerardo, não tem trabalho mais à frente. O Cauã, defesa chegou na hora do checkmate dele ali. Tava ali o Davi tirando. Olha que lance. Lançamento do Rian pro Cauã. E aí foi imperativo na hora H, o Davi colocando para escanteio. Quase que seria o segundo da equipe do FC Acopiara. Escanteio aqui pelo lado esquerdo aos 13, chegando aos 13 minutos desse primeiro tempo. O árbitro tá lá olhando aonde vai ser colocado. Torcida não para. É o Rian, número 31 na cobrança.
Ria na cobrança, vai levantar lá dentro da área. Bom momento pro UFC Acopiara. Primeiro pau, cabeceou a zaga. Tirou errado, sobra mais uma vez. Aí se atrapalhou um pouquinho mais o zagueirão. O Brito tirou a zaga do São Gerardo. Adiantou, chegou na marcação, tentou brigar pela bola. Ainda chega mais uma vez o Pedro Henrique. Ian. Ali pelo lado direito, o Cauã Pereira. Segura um pouquinho, agora com o Ian. Faz o toque pelo meio. Esse é o Cauã. O que tem de Cauã nesse time do UFC Acopiara não é brincadeira, hein? Cauã, é Cauê também. Cauã tem dois, tem um Cauê, tem Cauã na reserva. É muito Cauã, meu caro. O Jamil, o ataque é KKK. Cleverson, Cauã e Cauê. KKK. Tá certo, é o 3K, né? Isso. Levantamento feito no segundo pau, a bola vai passando ali pelo Cauã Pereira. Ele chega. Pedro Henrique. Ainda faz boa jogada o Riano e por três jogadores. Cruzamento, chegou a zaga, tirando de qualquer maneira. Segura um pouquinho mais uma vez aí a equipe do FC Acopiara. Lançamento no segundo pau, sobrou, vai chutar dali. Que lance, né? A cabeçada foi direto pro atacante do FC Acopiara. Exatamente pro Cauã, ó. Você viu no replay? A zaga tira de frente, ó. Que pena que o Cauã pegou mal na bola ali, colocou ali pro lado direito e só tiro de retorno. Não tem saída de bola, a equipe do São Gerardo está totalmente dominada no jogo, hein, Regis M? Pois é, a equipe do São Gerardo mostra muita fragilidade nessa parte defensiva. E aí, vai você, Jaime, lá e vem o UFC Acopiara. Jogada aqui pelo lado esquerdo, mais uma vez, o UFC Acopiara. Lançamento muito forte. A intenção foi boa, né? Mas a bola correu um pouco mais, hein, Regis? É, o passe, a intenção foi boa, mas a execução do passe realmente não foi tão boa, meu caro Jaime. Eu ia falar um pouquinho do FC Acopiara, que marca muito alto, né? Forçando o erro. E tem que aproveitar melhor as oportunidades, né? Já teve algumas oportunidades de ampliar esse placar. Tem que aproveitar da fragilidade que está sendo apresentada. Vai você, Jaime. A bola pro ataque, lá vai o... O UFC pode ser o gol contra, vai fazer o segundo! Gol! Do UFC Acopiara! Cauã Pereira mais uma vez. Olha que confusão na defesa do São Gerardo. O toque do Cauã, o zagueirão, o Mendes, jogou ali de atacante, o goleiro defendeu, mas sobrou para ele, né? E a sobra não é para menos, ele tá no ponto certo, na hora certa, meteu lá dentro das redes, mais uma vez, Cauã Pereira, lá vem o UFC Acopiara, mais uma vez, daqui a pouquinho o Regis fala, pode ser o terceiro, a bola vai passando, escanteio, não para, segundo do UFC, Regis. Pois é, Jaime, eu já vi Morrinho artilheiro, mas Morrinho assistente foi a primeira vez, né? Você viu que o Morrinho fez assistência na defesa do goleirão Thalisson, né? Uma jogada meio ali atrapalhada, ia sendo gol contra, ele defendeu e o Morrinho deu o passe para o Cauã fazer o seu segundo gol do UFC Acopiara, o que deixa mais condizente com a superioridade do time mandante na tarde de hoje. Quem sabe o terceiro, Jaime? Pois é, cruzamento feito, é o terceiro gol! É gol, é gol! Gol! Do UFC Acopiara! Brito, camisa de número 4 é o nome dele. É a jaqueta, ele tá pintando goleada. E você cantou o gol, hein? Você cantou o gol, Regis M. Olha que lance. Sozinho, o Brito não teve dificuldade. Sozinho, mudou o placar. Agora 3 pro UFC Acopiara. 0 pro São Gerardo, hein, Regis? Pois é, a gente dizer que vai virar goleada, né? Já está virando goleada antes dos 20 minutos da primeira etapa, né? UFC Acopiara é um time muito mais organizado, um time mais forte fisicamente também. Essa diferença dá pra perceber. E uma equipe mais organizada na parte coletiva também, né? Você vê que o São Gerardo tem muita dificuldade na saída, erra muito espaço e proporciona ali naquela zona perigosa já ataques a favor do UFC Acopiara, que vinha até perdendo gols.
mas nesses últimos 3 minutos conseguiu fazer 2 gols e a tendência é que essa goleada aumente consideravelmente, o que é muito importante para a equipe do Acopiara, que está querendo brigar pelas primeiras posições, ô Jaime. Pois é. E aí o narrador vai ter que tomar muita água, meu amigo, para bastante lubrificar as cordas vocais. Ainda bem que a garrafa dele é bem grandinha, né, a garrafa do narrador. Eu trouxe uma garrafa bem grande, porque realmente é isso que eu tava já no pensamento, né, adivinhando, né. Você falava em adivinhar, é porque a gente conhece a batida do Rian. É muito bom de bola esse camisa 31 bom, do UFC Acopiara. Ele de novo aí no escanteio. O cara que tá em todas, viu? Tá em todas. Rian, cobrou ali no segundo pau, cabeceou mais uma vez, sobrou, defesa do goleiro, sobra pelo meio, Felipe, brigou pela bola de esquerda em cima de 2 jogadores, defesa não tira direito. É um alvoroço a defesa do São Gerardo quando a bola chega. Um alvoroço. O Arthur faz um toque ali pro Manelzinho. Tentou fazer a jogada, brigou pelo meio com o Cleberson. E aí sobra mais uma vez com o Felipe Lima. FC Acopiara retoma a jogada. Lançamento mais à frente, buscando ali pelo meio. Esse é o Rian. Vai tentar chutar dali, chutou! Golaço! Gol! Do FC Acopiara! Ele, Rian, jaqueta de número 31, pegou de fora da área, limpou um, limpou dois, preparou o canudo na linha de direita. Não viu nem a bola passar o Thalisson. Quando ele olhou, a bola já estava nas redes do São Gerardo, mudando agora. 4 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo. E haja garganta, Regis Melo. Haja garganta, viu, meu caro Jaime Nascimento? E que qualidade também coletiva da equipe do UFC Acopiara e também individual, né? O Rian, camisa 31, que já tinha dado uma bela assistência, agora ele mesmo sozinho resolve fazer a jogada, finalizar e fez um golaço. Ele que fez gol também na segunda partida, na vitória de 3-1 pro Calouros do Ar, faz o seu segundo gol na competição pelo UFC Acopiara. Um belo meio campista esse camisa 31, o Rian, meu caro Jaime. Pois é, meus amigos, é isso mesmo, você tá vendo o placar, ó. 20 minutos de jogo, 4 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo. Deixa eu mandar aqui um forte abraço para quem está com a gente no nosso chat, participando com a gente. Muita gente já. Meu Deus, eu perdi muito tempo, né? E tá falando aqui os nossos sonhos de futebol, mas vamos lá, vamos lá. Vai mandando aí o seu placar, vai mandando o seu alô, que a gente vai falando aqui com o maior carinho para vocês também. Pedro está com a gente, mandando aqui. É, um abraço para todo mundo. Deixa eu ver mais quem que tá com a gente. Daqui a pouco eu falo. São Gerardo vem, a defesa toma. Sobra mais uma vez pelo meio. Ainda tenta passar, boa jogada. Chegou a zaga ali com o Felipe Lima tirando. Acho que é a primeira vez, basicamente, que o São Gerardo chega ali no ataque contra a defesa do FC Acopiara. Já tomou, já fez o toque mais à frente. Já tá no ataque mais uma vez, ó. Adélia tá ligada com a gente, dizendo que é o São Gerardo. Deixa eu ver mais aqui também. Renanzão tá dizendo pra cima, rapaziada. E aí vem o restante das pessoas que estão conosco, né? Maxwell Venâncio, um abraço pra Valéria, mãe do Maxwell do Sub-15. Daniele Carvalho tá dizendo, Rian, não joga, ele dança com a bola. É, gostei aí, viu? É a tia dele. Obrigado aí pela participação. Tem uma falta para a equipe do São Gerardo. Aqui a pouquinho eu vou mais uma vez aqui para o nosso chat também. Levantamento foi feito. Bola lá dentro da área. Tirou a zaga do UFC Acopiara. Everton Pereira. Segura mais um pouquinho aí. Aparece 2 marcadores sobre ele. Prefere voltar a bola mais atrás. Felipe Lima. Joga fácil, tranquilo, o UFC Acopiara. Tem domínio das jogadas e domínio do jogo ainda a esses 22 minutos do primeiro tempo. Só 22 do primeiro tempo, hein? Aí vem mais uma vez o São Gerardo, agora com o Gaúcho. Tem um toque lá na frente, a bola já saiu, não tem problema nenhum, lateral para a equipe do UFC Acopiara. E é tempo da parada para hidratação ou reidratação. Tempo de ouvir ele, o nosso comentarista Regis M. falando
dessa goleada, desse início de goleada praticamente do UFC Acopiara. Pois é, nessa primeira metade de primeiro tempo, muito bem o UFC Acopiara, vencendo por 4-0, aproveitando, né, as oportunidades, a fragilidade do seu adversário na tarde de hoje, né, com muitas falhas defensivas da equipe do São Gerardo, né, o Acopiara, que não tem nada a ver com isso, resolveu apenas aproveitar essas falhas e por isso a gente vê um placar tão elástico de 4-0. Começou com essa lambança do goleirão Talisson, né, o primeiro gol com menos de 2 minutos, né, Jaime? Então, isso já dava um indício pra gente de como a equipe do Acopiara poderia golear nessa tarde aqui no Raimundão, né? E aí, continuou atacando, fez o primeiro, fez o segundo, fez o terceiro, fez o quarto e quer continuar fazendo gols, né, nessa tarde aqui no Raimundo Oliveira. Isso chama atenção. O que também é coerente, né? Porque a gente sabe que o saldo de gols é um dos requisitos importantes que pode levar ou não um time a classificar entre os 8. E o Acopiara, aproveitando aí a fragilidade do São Gerardo, já fez 4-0 até aqui. E a tendência é que saiam mais gols, né? A verdade é essa, o São Gerardo não nos dá nenhum indício de que poderá reagir, de que poderá melhorar na partida, nem ofensivamente, nem defensivamente. Então, meu caro Jaime, eu só tenho uma coisa a lhe dizer antes de voltar você ler o chat. Prepara a garganta, porque vão ser muitos gols nessa tarde aqui em Caucaia. Pois é, meus amigos, e hoje eu não amanheci muito bem na garganta, aliás, trabalhando desde cedo já, para vir também já aquecido, com a garganta aquecida para esse jogo aí, mas parece que eu já estava pensando alguma coisa a esse respeito, né? Vamos então ao nosso chat aí, é como o nosso Regis M bem falou, né? Tá muito fácil para copiar, não desvalorizando de forma nenhuma a equipe do São Gerardo, mas devido às falhas da equipe também, leva a essa situação. O Ivan Lima tá mandando parabéns. Deixa eu ver aqui também que mandou um abraço pra gente aqui, o Afrânio Luiz. Parabéns, FC Acopiara, show de bola. Tem muita gente participando aqui também. O Afrânio tá dizendo show de transmissão. Obrigado, Afrânio, aí pela participação. Até o pessoal da Acopiara, tô sentindo falta, né? Semana passada tem muita gente de Acopiara participando com a gente, hein? É verdade, hein, é verdade. Vamos lá, o pessoal de Acopiara, né? Deixa eu mandar aqui um abraço, meu caro Jaime, para a Viviane Teixeira, ela que está em Fortaleza, acompanhando o nosso trabalho. Um beijo e um abraço para a Viviane Teixeira. Um abraço, Viviane. Obrigado pelo carinho também, pela participação com a gente. De volta, tá então. O jogo recomeça nesse momento, depois da parada para reidratação, com o UFC Acopiara com a bola. Bola com o Pedro Henrique. Ele já faz o lançamento. Olha como ele... lançamento é muito fácil até chegar aí nos pés do Rian. E o Rian é aquele jogador que faz aquelas jogadas. Tanto chuta no gol, como faz lançamento também. Pro ataque, né? Isso. E é muito perigoso. O treinador, a comissão técnica, né, do UFC Acopiara, percebendo esse lado aqui com bastante facilidade, colocou o Cleverson aqui agora. O Cauã foi para a direita e o Cleverson está nesse lado esquerdo agora, atacando o atacante camisa 11 da equipe do UFC Acopiara. Vamos ver o que sai por aqui, por esse lado, o que continua saindo. É muitos gols saindo por essa zona de defesa do São Gerardo. E você percebe que no jogo anterior o Cleverson trabalhou muito pelo lado esquerdo e desenvolveu melhor o trabalho, né? Verdade, é verdade. Então, talvez isso aconteça também nesse restante de primeiro tempo. Aí vem o Brito, faz o lançamento aqui pelo lado esquerdo. A bola foi lançamento aqui exatamente pro Cleverson. Chegou a marcação da defesa do São Gerardo, colocando ali como lateral para a equipe do UFC Acopiara. Cobrança ali o Pedro Henrique. Cleverson aparece, bate no peito e dá um toquezinho pro meio. Gaúcho segurou um pouquinho mais. Aí conseguiu lateral a equipe do São Gerardo. Quero ver a torcida do São Gerardo também participando com a gente aqui no nosso chat, tá bom? Vamos lá, pessoal. Dá força aí os garotos também. Não é porque está perdendo que não pode participar, né, e dar aquela força também. Vale muito a sua participação aqui no nosso chat, tá bom? E se inscreve no canal e deixa o seu like também. Vamos chegar a quase 200 pessoas simultaneamente. Então deixa o seu like com a gente também na nossa transmissão nessa tarde aqui do futebol cearense, da FCF TV. Vem com o Everton. Bola mais atrás com o Brito. Prefere jogar pelo meio, vê o Felipe Lima sozinho. Ninguém marca ele e faz o lançamento aqui pro lado esquerdo. Já virou a jogada. O UFC Acopiara vem pelo meio.
Pedro Henrique já está lá para o lado direito com o Everton. Os dois laterais se cumprimentando com a bola. Cauã Pereira. Vem pelo meio, ó. Ninguém chega, vai passando. Linda jogada, vai chutar dali. Golaço! Gol! Esse menino é um fenômeno! Cauã Pereira é o nome dele! Pegou pelo lado direito. Fez a jogada sozinho, sozinho. Olha só. Limpou o primeiro, o segundo, o terceiro. Chutou de direita na saída do goleiro Thalisson, que foi pro lado errado. E ele chutou no cantinho, a bola entrou ali. Já mudando o placar, agora 5 pro UFC Acopiara, 0 pro São Gerardo. E tem mudança, Regis M. Tinha que haver mudança, né, no lado do São Gerardo. Porque 5-0 com menos de 25 minutos, né, a gente realmente esperava isso. Saiu camisa 2, entrou camisa 21, 16, vou já passar os nomes. No São Gerardo, então, saiu camisa 2, Davi. Entrou camisa 16, Jonas. E o camisa 21, Henrique. Já já eu falo o nome do segundo atleta que saiu na equipe do São Gerardo. Muito bem, daqui a pouquinho ele vai confirmar a saída, então a entrada do Jonas, saída aí do Davi. Isso. Ele percebeu ali uma dificuldade pelo lado direito também, né? Sentiu ali o Cleverson. Exatamente pelo Jonas por trás ali, fazendo a falta sobre ele. Pois é, meus amigos, saiu o lance, ó. Perigoso nesse lance aí, né? De carrinho. Bastante, carrinho bastante inadequado. O Henrique, camisa 21, vai ficar mais pela lateral direita. E o 16, o Jonas, vai ser mais aquele volante de contenção. Já percebemos aí que ele gosta, né, de marcar forte, né? Numa dessa, cuidado pra ele não tomar cartão amarelo. É, mas você sabe quem foi que saiu, não, né? Não, já já eu confirmo essa segunda saída. Uma saída muito rápida, né? Uma entrada também muito rápida. Uma mudança do técnico do São Gerardo, né? Porque o Manel, porque tava vendo a situação, né? Muito aberto aqui o lance, lado esquerdo muito, muito aberto. E a dificuldade. Pulou na bola ali o Thales, a bola saiu como lateral, não. Pensei que aí esse escanteio, aliás, é só tiro de retorno para a equipe do São Gerardo. Jogada do São Gerardo ali limpando para o meio, buscando sozinho o Joel. Quando o Joel pega na bola, um do São Gerardo, vem dois do UFC Acopiara na marcação. É verdade. Não está com vida fácil, né, o atacante Joel da equipe do São Gerardo. E ele tem recebido pouquíssimas bolas, né? A verdade é essa, a equipe do São Gerardo com muitas dificuldades nessa, de fazer essa transição, de fazer essa bola chegar até seus atacantes. Agora se faz o lançamento lá dentro da área, chegou a zaga, tira. Bateu ali no... a cabeça do Cauê. E aí com o Cleverson. Ele gosta sim, ele gosta muito desse tipo de jogada. Vai sozinho. Lado esquerdo, cruzamento. A bola voltando. Quase, quase era o sexto gol. Quem tava lá? Ele mesmo, o Cauã Pereira. Buscando ali o sexto gol da equipe do UFC Acopiara. A bola foi muito boa do Cleverson, né? Agora o Cauã tentou finalizar, acho que seria a melhor opção ele ter tentado dar para trás para que o Cauê finalizasse. O Cauê estava melhor posicionado. A Adélia está ligada com a gente, mandando um forte abraço para todo mundo. E está dizendo, bora São Gerardo. Rita Cruz também está com a gente. Vê quem está mais com a gente, é Nessi Bezerra. Bora copiar aqui a família do Ebert. Prestigiando esse momento mais que especial, uma grande partida. Vamos de gol, a Copiara. Manuela Souza, bora para cima, São Gerardo. Adélia está dizendo parabéns pela transmissão. Obrigado, Adélia, também. Obrigado pela participação de todo mundo com a gente no nosso chat. Não esquece, deixa aí o seu like também. Nos ajuda muito, tá bom, na nossa transmissão. Não tenho outro canal, né? Outra empresa, canal que possa trazer esses jogos do Sub-17, Sub-15, só a casa do futebol cearense, a FCF TV.
Pois a gente precisa da sua ajuda para você nos ajudar a se inscrever no canal. Em cima de dois jogadores, olha que lance! Quase que morri ali, o Tadisson na jogada. O Gaúcho botou o pé na bola e a bola foi para escanteio. Mas que lance ali, jogada do Rian sozinho. Deixou dois jogadores do São Gerardo ali se batendo um no outro praticamente. Muito habilidoso esse jogador Rian, camisa 31 do UFC Acopiara. Ele que deve cobrar o escanteio. E quem saiu, o outro atleta no São Gerardo, foi o 10, o Gaúcho. O 10, Gaúcho, saiu para a entrada do 16, o Jonas. Foi, né? Isso, aquela segunda saída. Vou com você, viu? Gaúcho 10, entrou o Jonas e entrou o outro. O Henrique, camisa 21. Eu só troquei aqui o posicionamento deles. Mas é mudança, a gente vai vendo. Escanteio cobrado. Bola vai passando ali. Há um receio grande na defesa do São Gerardo em bola parada, Regis M. É, e além da deficiência do São Gerardo, você tem a qualidade do Rian. Olha, o Rian para bola parada é um jogador, assim, parece que já nasceu pronto com esse fundamento, né? Bate muito bem na bola, cobra muito bem o escanteio, sempre coloca a bola praticamente onde quer, o camisa 31 da equipe do UFC Acopiara. Muito bom jogador, o Rian. Primeira vez que o Francisco pega na bola nesse primeiro tempo, aos 34 minutos, a bola passou por ele ali. Aí vindo exatamente o seu zagueiro ali para ajudar, para fazer o lançamento. E aí o Brito olhou bem, mas o pé não funcionou, né? É verdade, o Pedro Henrique que era para receber essa bola, o Pedro Henrique foi embora pro ataque e esqueceu de ficar ali para receber, o cara Jaime. Marlon, tentou fazer o chute ali. O Raul, mas a defesa chegou junto dele, não teve dificuldade nenhuma, já faz o lançamento ali o Francisco pelo lado direito. Pelo meio, mais uma vez, olha que jogada do Rian, olha que lançamento do Rian pro Cleverson. Entrou dentro da área, cruzamento, gol dele, Cauê, tava faltando o gol do Cauê, jogada total do Rian, lançamento pro Cleverson, cruzamento perfeito, para só colocar o artilheiro com o pé esquerdo lá dentro do gol do Talisson. Mudando o placar agora 6. Eu disse 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não perca a conta pro UFC Acopiara. 0 pro São Gerardo, hein, Regis? 6-0. Sexto gol novamente por esse lado esquerdo de ataque, né? O lado direito de defesa já trocou o lateral. Não adiantou, né? Continua por ali naquele setor o Acopiara muito bem. E você tinha razão, viu, Jaime? O camisa 10 gaúcho, ele não saiu. É porque eu não vi nem no ataque, nem no meio campo. Pensei que ele tivesse saído. Ele está na zaga. É o zagueiro. Quem saiu foi o 4 Mendes. Então, o 4 Mendes que saiu para a entrada do Jonas para jogar ali naquela zona de marcação. E o 10, capitão da equipe. 10 é número de craque, né? Pois é. Esse 10 aí foi ser zagueiro. Tô interessante. Na defesa, né? Isso. Mas não tá muito correspondendo ainda não, porque o UFC Acopiara atropela, viu, Regis? É, com 36 minutos da primeira etapa já está 6-0 e a tendência é que haja mais gols, meu caro Jaime. Pois é, meus amigos, é o futebol cearense destaque na casa do futebol cearense que hoje está aniversariando. E um aniversário com goleada, meu amigo, com a transmissão com goleada é bom demais. Você curtindo com a gente, tá bom? Chutou, a bola bate na mão, é pênalti. Bateu na mão do capitão Gaúcho. No lance ali, olha, você vê o lance. Que lance do Felipe, ó. Limpou de esquerda, chutou. A bola bate no braço, dentro da área do Gaúcho, não tem dúvida, hein, Regis? É a menor dúvida, né? O Gaúcho ainda não aprendeu aquilo que os profissionais fazem, né? Que é colocar o braço, colar o braço junto ao corpo. O Gaúcho não teve essa expertise, essa percepção. E aí, proporcionou mais uma oportunidade de gol para a equipe do UFC Acopiara. Pode ser o sétimo, Jaime. É agora. Deixa eu preparar a minha garganta, o meu gogó cearense popular, porque o Cleverson vai cobrar. O Talisson tá no gol. Vocês acham que vai ser gol, gente?
ou o Thalisson defende? Vamos lá ver. Vamos curtir com a gente esse momento. Aos 38 minutos agora desse primeiro tempo. Pode ser o sétimo. Autorizado pelo Davi Jefferson. Corre Cleverson. De direita cobrou, chutou e gol! Ele pede um pouquinho, faz aí uma homenagem, não dá para ler muito bem, agora sim mudou, eterno, não deu para ver, Paminha, alguma coisa desse tipo assim, não deu para ver muito bem, mas que cobrança tranquila do artilheiro, do revolucionário atacante Cleverson, hein, Regis? Pois é, rapaz, bela cobrança do atacante camisa número 11, né, o Cleverson, ele que estava jogando mais pelo lado direito, agora veio para a esquerda, já saíram mais dois gols por aquele setor ali, muito por responsabilidade de jogada do Cleverson, e agora ele mesmo vai na cobrança do pênalti e faz mais um, olha, 7-0, menos de 40 minutos do primeiro tempo. Que goleada, viu, meu caro Jaime? Pois é, meus amigos. Eu concordo com você, viu, Johnny? O Johnny Batista está dizendo São Gerardo muito abaixo, retrata a fragilidade de algumas equipes do futebol cearense sem investimento. Em contrapartida, a FC Acopiara representa uma nova força do nosso futebol cearense, Regis. É, exatamente. Eu concordo com ele, mas eu acrescentaria algo. Não é porque há um baixo investimento que a equipe do São Gerardo não possa, né, figurar, participar também do Campeonato Cearense, porque esses jovens, né, precisam também dessa oportunidade, embora não tenham tanta oportunidade de estar num clube de maior estrutura, digamos assim, como o UFC Acopiara, que tem alojamento, que tem campo de treinamento, mas são jovens que também merecem essa oportunidade de disputar o Campeonato Cearense Sub-17, viu, meu caro Jaime Nascimento? Reitero, eu concordo com tudo que ele falou, só acrescento essa parte de que, ainda assim, sou a favor da participação desses clubes com menor investimento. E pela Série B do Campeonato Cearense, o Cariri faz 1-0 em cima do Pacatuba, lá no nosso querido interiorzão, querido Juazeiro do Norte, aquela região que eu amo demais, a região sul do estado, e o futebol cearense, a casa do futebol cearense está em todos os cantos. Lá vem a equipe do São Gerardo. Tem informação. O Pacatuba que está estreando o treinador Filinto Holanda, né? Ele que estava no Horizonte. Informação até do primeiro passada por Jorge Bruno, o nosso componente aqui da FCF TV. E Filinto Holanda estreando aí com derrota parcial, por enquanto, lá na Série B. Você tem um grande treinador, Filinto Holanda, na equipe do Pacatuba. Com certeza será um grande referencial, né? Tá ajustando nesse momento a equipe do Pacatuba. Bom, e lá no Elzy Cabral, Fortaleza faz o segundo. 2 pro Fortaleza, 0 pro Ferroviário, lá na Vila Olímpica, Elzy Cabral e o Regis. Pois é, jogando fora de casa, o Fortaleza mostrando a sua força, né? Ferroviário que é um dos líderes da competição, e o Fortaleza com um jogo a menos vai empatando nessa pontuação, todos esses clubes à frente com 9 pontos. FC Acopiara também chegando aos 9 pontos, o Jaime. E aqui tem uma falta aqui pelo lado esquerdo, na cobrança exatamente o Rian, sempre ele de bola parada. Levantamento lá no segundo pau, vai saindo o Thales, um goleiro, fica ali naquela dúvida e consegue chegar na bola, segura a garra e não dá brecha de sobra para ninguém. Olha como marca alto, nós estamos a 41 minutos e a equipe do FC Acopiara marcando altíssimo ainda nesse momento. Marcou o toque de mão, né? O atleta aí do São Gerardo. Incrível, né? Aos 42 agora, né? E continua ainda aquela agressão de marcação da equipe do UFC Acopiara em cima do lance, não deixando respirar o São Gerardo, praticamente. Lembra muito uma luta de boxe, sabe? Quando o adversário está assim nas cordas, né? Quase sendo nocauteado. É mais ou menos essa figura que a gente usa com o São Gerardo. Lá vem o UFC Acopiara mais uma vez. Cleverson chutou, bateu ali no contragolpe. A bola bateu basicamente ali na perna do Cauã, né? E ele fez ali uma jogada de zagueiro. Aí sobra com o Cauã Pereira. Tem um outro Cauã ao seu lado, prefere jogar com o Rian. Pelo meio, Cleverson no peito. Deixou a bola correr um pouquinho, deu um toquezinho a menos. Sobra com o Rian, segura, vai para o meio, em cima de dois jogadores. Chegou a marcação do Felipe Lima, ele consegue chegar. O FC Acopiara segura a bola, passou ali pelo lance. Cruzamento feito do Pedro Henrique, vai fazer defesa do goleiro. A bola quase que entra para o oitavo gol. E era ele mais uma vez, o Cauã Pereira na cabeçada.
Hein, Regis? Que jogada coletiva da equipe do UFC Acopiara, né? Você vê aí o lance que começou na marcação do Cauã, camisa número 8, né? Ele que roubou a bola, tocou lá na direita, a bola veio para a esquerda e voltou para o meio da área. Como joga bem essa equipe, né? Como está próxima, como você sempre tem um companheiro próximo para poder tramar a jogada, tramar alguma jogada, fazer uma tabela, uma ultrapassagem, dar aula de coletividade à equipe do UFC Acopiara. E agora, né? Goleirão Thalisson se redimindo aí de alguns gols que tomou, né? Se ele falhou em alguns lances, agora ele salvou a sua equipe de tomar o oitavo. Verdade. Manuela Souza está dizendo aqui, eu acho justo também falar, né, Manuela? Não é porque o São Gerardo não tem o tal investimento que temos que está rebaixando os meninos, não. Todos têm capacidade e têm oportunidade no futebol cearense mesmo, perdendo ou ganhando. Concordo com você também. E a Manuela está muito mais do que certa, viu, Manuela? Porque assim, todos nós temos oportunidades e a garotada aí está mostrando o seu serviço. Mesmo que esteja perdendo, estão em campo, estão lutando e parabéns aí pelo São Gerardo também está nesse campeonato sub-17, tá bom? Não é uma perca que vai mudar o que os garotos têm. Parabéns para você, concordo plenamente também, como concordo com as opiniões do futebol cearense hoje, em termos de investimento, com a Copiara também tem um investimento muito diferenciado em relação a outras equipes, inclusive as equipes mais menores, no sentido maior do que Fortaleza, Ceará e Ferroviário, né, Regis? Eu falei há pouco, né, aliás, eu falei durante a transmissão, só 3 jogadores cearenses na equipe da Copiara, o resto de outros estados, tem do Piauí, tem do Rio de Janeiro, enfim, é um time com muita capacidade financeira. Obrigado, Manuela, pela sua participação aqui no nosso chat. Você também vai participando com a gente, tá bom? Mandando o seu abraço, o seu alô. Estamos aí com quase 200 pessoas. Deixa o seu like, por favor. Ajuda muita gente na nossa transmissão e é bom você estar com a gente também nessa transmissão alegre, feliz, nessa tarde de futebol, no aniversário da FCF, da Federação Cearense de Futebol, a Casa do Futebol Cearense, aniversariando e a gente compartilhando desse momento com você aqui nas nossas redes sociais. 45, Regis, e tem um atleta aí do São Gerardo caído ao chão. É verdade, o árbitro tá ali com ele, sentindo, se não me engano, é o camisa 9, o Raul, né? Vamos, é o Raul mesmo, camisa 9, torcer para que esteja tudo bem ali com ele, está sentindo a panturrilha, vai aguentar até o final desse primeiro tempo, que daqui a pouco deve ser anunciado esse final dessa etapa. Lá vem a equipe da Copiara, vinha, né? Chegou a defesa do São Gerardo, briga pelo meio mais uma vez o Cauã. Tá caído ao chão o atleta do São Gerardo, tem que parar o jogo para ser atendido mesmo, né? Enquanto isso, a gente vai aqui pro Zalos, José Orlenilson, aliás, né? Tá dando parabéns pra gente, obrigado. Parabéns pra nós. Tem bolo hoje, tem? A produção tem deveria. Bolo hoje, produção? Um cobrado do Jorge Bruno, né? É, a nossa produção aqui tá informando que... Aí ele me dá o resultado, né? Ele não me dá o resultado do jogo, né? Não me dá o resultado do bolo. É o melhor resultado. 2 pro Cariri, 0 pro Pacatuba. Lá no... O jogo é onde, hein, produção? Na Arena Romeirão. É show de bola ali, né? Show de bola. Ali é uma segunda Arena Castelão. É, uma grande arena. E outro detalhe, né? Foi nessa mesma Arena Romeirão que ano passado o Horizonte conseguiu o título e o retorno à Série A para esse ano. E o Horizonte conseguiu a permanência no Campeonato Cearense na Série A. Muito bem, por aqui tempo regulamentar esgotado e também os acréscimos. Termina o primeiro tempo de 7 para o FC Acopiara, 0 para o São Gerardo. A gente está conferindo então já um intervalo nessa tarde para você que está com a gente. Obrigado pelo carinho de todo mundo que está com a gente. Deixa eu mandar aqui o Genilson, é o pai do Rian, mandando um alô para nossa cidade, São Mateus do Maranhão. Homem do Maranhão, rapaz. Alô, Maranhão. Muito bem, a gente vai conferir. Daqui a pouquinho eu venho trazer mais alôs, mas a gente vai então iniciar o nosso intervalo trazendo os melhores momentos do jogo de ontem entre Ceará e Tirol, uma goleada do Ceará em cima do Tirol, e um Tirol é um time que chega pra cima, não dá nem pra entender esse momento, mas vamos ver então os melhores momentos e daqui a pouquinho a gente volta pra conferir também esses melhores momentos aqui direto do Raimundo de Oliveira. Veja então, confira então os melhores momentos. Ó, salta pra dar o combate pro Guinha.
Henrique tá marcado, conduz a jogada, faz o chutão, tenta o lançamento. A defesa falhou! Neto dentro da área! Gol! O Ceará toca a bola, Breno, 1-0, o placar lhe é favorável. E o Tirol não consegue pressionar, já já é o completo, toque de cabeça! Salva! Em cima da linha, não! Gol! Passe, o toque de cabeça, ela vai voltar em favor do Lucas. Conduz a jogada, toca de lado, a batida de longe, a bola acabou indo pra fora. Mister vai ser autorizada a cobrança. O Ceará tentando o terceiro gol ainda no primeiro tempo. Lançamento para dentro da área, a defesa não corta! Gol! Até aqui. Toca a bola, equipe do Ceará. Aloysio, Bruninho. Por dentro. Bola passa no pé do Bernardo, Bruno agora por dentro, tocou. Bom passe, a batida! Gol! Doce! A gente pode interferir no atleta. Bola longa, vai. Opa! O Raí pegou. Muito bem roubada pelo Emerson Silva. Vai voltar para o Tirol, a batida de longe, sem direção. Quem finalizou foi o Matheus Eli. Primeira bola na área. Vem, lançamento. A defesa cortou de forma estranha e a bola foi para fora. Por exemplo, deixa eu trazer aqui a classificação depois do ataque do Ceará. Porque o Neto, a batida do Bruno Gigante de direita. Longa, passou por todo mundo. O Bruninho vai pro X1, invade a área, vai marcar Bruninho. Salva! De forma espetacular, o Miquel. Na cobrança de falta, os jogadores reclamando ali, se desentendendo. Vem bola na área, vem cruzamento, primeira trave, a bola passa. Gol! Nossa! O Bruninho vai bater direto, segura a trave, o toque de cabeça. A bola vai no solo e vai pra fora. Tive a empresa do futebol cearense. Já já eu falo, porque vem o Tirol. A batida sem direção. Acabou a bola indo pra fora. Estarei, né, no domingo transmitindo likes. Preferi o passe mais curto. Lucas, Bruno, faz o cruzamento. Segura a trave, o toque de cabeça e a bola vai pra fora. Vem bola na área, expectativa do torcedor do Tirol. A zaga cortou na primeira, o chute com desvio. Escanteio pro Tirol. Vai sobrar na direita, Ernesto vai marcar, bate! Nas mãos do goleiro, rebote, Ernesto! Passa por todo mundo! Muito bem, tá então os melhores momentos da vitória do Ceará lá dentro do CT Franzé Moraes. Vitória bem importante, né, na competição. E dá aí uma relevância a mais para a equipe do Ceará dentro da competição. Aqui por enquanto, primeiro tempo, tá aí, ó, na sua telinha. 7 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo. Vamos então aos melhores momentos. Daqui a pouquinho o Regis vem para comentar esse primeiro tempo. Os melhores momentos, então, você confere agora. Ceará, daqui a pouquinho a gente vai falar sobre isso. Cruzamento feito, tirou a zaga, bateu ali de esquerda, fraquinho nas mãos do Thalisson. Chutada de esquerda ali pelo jogador de número 31, que é o Rian. E agora tomou, retomou, vai fazer gol! Gol! O UFC Acopiara, que jogada, hein? Lado esquerdo do ataque, buscando ali Pedro Henrique, cruzamento do segundo pau. Tá valendo tudo, bola pra trás. Chegou a zaga do São Gerardo. Fica aquela movimentação entre os atacantes. Certamente confunde a zaga adversária. Buscou a jogada mais uma vez ali. O Rian, no chute por cima do gol. Né, o Jaime, essa capa... Vai você, depois eu concluo.
Levantamento feito, cabeceou ali o Cauã Pereira, sempre ele ali fazendo o papel. O toque ali mais do lado direito, buscando o Everton Pereira. Cleverson veio buscar, faz o lançamento para dentro da área. Saiu ali o Thalisson, se antecipou na realidade, ok? Já perdeu o toque de bola, a equipe do São Gerardo não tem trabalho mais à frente. O Cauã, defesa, chegou na hora. Na cobrança, vai levantar lá dentro da área. Bom momento pro FC Acopiara. Primeiro pau, cabeceou a zaga. Tirou errado, sobra mais uma vez. Aí se atrapalhou um pouquinho mais uma vez aí a equipe do FC Acopiara. Lançamento no segundo pau, sobrou, vai chutar dali. Que lance, né? A cabeçada. Tem que aproveitar da fragilidade que está sendo apresentada. Vai você, Jaime. A bola pro ataque, lá vai o. O FC, pode ser o gol contra, vai fazer o segundo! Gol! Presente com a superioridade do time mandante na tarde de hoje. Quem sabe o terceiro, Jaime? Pois é, cruzamento feito, é o terceiro gol! É gol, é gol! Cobrou ali o segundo pau, cabeceou mais uma vez, sobrou, defesa do goleiro, sobra pelo meio, Felipe brigou pela bola de esquerda em cima de dois jogadores, Diana retoma a jogada, lançamento mais à frente, buscando ali pelo meio, esse é o Rian, vai tentar chutar dali, chutou, golaço! Se cumprimentando com a bola. Cauã Pereira. Vem pelo meio, ó. Ninguém chega, vai passando. Linda jogada, vai chutar dali. Golaço! Gol! Né? Muito aberto aqui o lance, lado esquerdo muito, muito aberto. E a dificuldade. Pulou na bola ali o Thales, a bola saiu como lateral, não. E ele gosta muito desse tipo de jogada. Vai sozinho. Lado esquerdo, cruzamento. A bola voltando. Quase, quase era o sexto gol. Pois a gente precisa da sua ajuda para você nos ajudar a se inscrever no canal. Em cima de dois jogadores, olha que lance. Quase que morria ali o Thales. Mas é mudança, a gente vai vendo. Escanteio cobrado. Bola vai passando ali. Há um receio grande. Está ali para receber, cara, Jaime. Marlon. Tentou fazer o chute ali. O Raul. Olha que jogada do Rian. Olha que lançamento do Rian pro Cleverson. Entrou dentro da área. Cruzamento. Gol! Dele. Uma transição com goleada é bom demais. Você curtindo com a gente, tá bom? Chutou, a bola bate na mão, é pênalti. Bateu na mão. Direita, cobrou, chutou e gol! Gol! Na cobrança, exatamente o Rian, sempre ele de bola parada. Levantamento lá no segundo pau, vai saindo o Thales, um goleiro. Fica ali naquela dúvida e consegue chegar na bola, segura a garra. O FC Acopiara segura a bola. Passou ali pelo lance, cruzamento feito Pedro Henrique. Vai fazer defesa do goleiro, a bola quase que entra pro oitavo gol. Muito bem, tá então esse primeiro tempo de 7 pro FC Acopiara, 0 pro São Gerardo. A FCF TV transmitindo para você esse momento muito grande, né? O time em crescente, né? Numa crescente muito grande dentro da competição. E esse é o momento do meu querido Regis M comentar aqui essa vitória parcial desse primeiro tempo, já visando o segundo tempo com uma visão diferente, né? Como é que vai vir a equipe? Será que o técnico do FC Acopiara vai poupar os seus jogadores ou vai para cima, que é necessário? Na sua opinião, Regis? Antes de emitir minha opinião, deixa eu mandar aqui um abraço para a equipe Sub-15 lá do FC Acopiara, que está lá direto de Acopiara, lá no CT, né, de Acopiara,
nos vendo e nos ouvindo, né? É, participando, aliás, vendo a nossa transmissão, torcendo pelos companheiros do Sub-17, tá Campeonato certo. Cearense Sub-15, que daqui a pouco vai ser a vez deles entrarem em campo, né? Daqui a alguns meses. Um abraço aí pra toda a galera de Acopiara, do clube, né? Do time de Acopiara do Sub-15. Obrigado pela moral, pessoal. Bem, você foi muito feliz, né, na sua pergunta, que foi quase um comentário, Jaime. Muito feliz, muito assertivo. A equipe do UFC Acopiara está no crescente do campeonato. Começou perdendo por 4-0 para o Fortaleza, né? E aí, depois conseguiu... Tem conseguido agora? Está conseguindo? Vai conseguir, né? A terceira vitória consecutiva, que é esse jogo aqui. Não vejo possibilidade do São Gerardo empatar ou virar esse jogo, né? Já tá 7-0 no primeiro tempo. A tendência é que termine 9, 10, 11, 12, se a equipe do Acopiara mantiver esse ritmo, né? Então, é uma equipe que reúne uma estrutura, reúne uma condição financeira diferenciada, muito próxima da de Ceará e de Fortaleza. Por isso a gente vê jogadores de vários estados do Brasil fazendo parte aí do time do UFC Acopiara. Então vai muito, Jaime, para a gente ver qual rumo o jogo vai tomar, de como esses jogadores vão voltar, né, do UFC Acopiara. Qual vai ser a vontade deles de ampliar esse placar? Eu acho que eles têm que aproveitar essa onda, essa vibe aí, porque... 7, né, gols de saldo, 9, 10 gols de saldo que eles possam fazer aqui, vai ajudar e muito na classificação final do campeonato, né? Então, para você ter noção, o São Gerardo não levou nenhuma goleada desse porte. Perdeu de 4-1 pro Santa Cruz, por exemplo, mas de 7-0 no primeiro tempo, ainda não. Acho muito difícil o São Gerardo reagir, fazer 1, 2 gols, 3 gols, mas vejo a copiar em condições técnicas, de forma coletiva e de forma individual, de ampliar esse placar. É um time bem melhor, é um time de mais qualidade. Provavelmente o treinador ou a comissão técnica vai mudar o time já, começar já a dar mais rodagem por elenco. E aí vamos ver se esses atletas que vão entrar vão dar continuidade ao trabalho. Acho que ele vai usar esse segundo tempo, né, o treinador Ferreira, para testes, né? Vai querer fazer os gols, mas também vai querer testar novas peças, aproveitar aí as análises que eles fizeram, né, das debilidades da equipe do São Gerardo e procurar explorar. Não sei se você lembra, mas o Cleverson inverteu de posição, né? Ele estava do lado direito e veio pro lado esquerdo. Passou a ter mais perigo. E o Cauã também, que foi lá pro lado direito, também fez gol daquele lado direito. Isso é percepção, isso foi depois da parada técnica. Isso é percepção do treinador, de que fazendo essa troca o time poderia ir melhor ainda, como foi. E aí a expectativa é essa, que o UFC Acopiara continue com essa gana, com essa vontade de fazer mais gols na equipe fragilizada, na equipe já também emocionalmente abalada do São Gerardo, meu caro Jaime Nascimento. Pois é, eu já estou vendo mudança no time do UFC Acopiara, você vai daqui a pouquinho confirmar comigo, pra gente, né? E é de praxe, como nós tínhamos falado nesse intervalo, as mudanças seriam necessárias até para poupar mais alguns jogadores e dar também espaço para outros, né? Com forma de um treinamento, de um jogo mais sério, para ver como é que se posicionam, como é que ficam os jogadores dentro da competição. É exatamente nesse momento que o técnico tem que observar e analisar, e você falou muito bem. Nesse âmbito, né? Com essas mudanças, vamos ver como é que vai ficar. Aonde serão essas mudanças? Já tem ali o 77, já tem ali o 27, já tem ali também o outro atleta que está chegando aqui pelo lado direito, né? Que vai trazer essa mudança. São três atletas, aliás, três mudanças que o técnico do UFC Acopiara fez nesta tarde. E você confirma pra gente, tá bom? Ok. Vão entrar, meu caro Jaime, os números 77, 58 e 27. O 27 é o Ebert, ele que é zagueiro. O 77, meio campista, Cauã Santos. E o 58 é o jogador Kevin. Também o Kevin é lateral. O Kevin vai jogar pela lateral direita. O Cauã Santos vai ficar ali no meio campo, né? O camisa 77. Então eu já sei que ele vai poupar aí o Everton Pereira, né? Isso, colocando, o Everton Pereira. Colocando o 58, lateral, que é o... Kevin. Kevin. Kevin, camisa 58.
Exatamente. Acho que ele vai poupar também o Felipe, camisa 5. Já não vejo mais ali o Felipe. Camisa 5 também saindo. Né? E vai poupar também o zagueiro, rapaz, o Brito. Deixou o Marlon, capitão, mas tirou o zagueiro 4, Brito, que fez até gol também. Colocando o Colocou 27, o 27, isso? Ebert, exatamente. Ebert. E no lugar do Felipe, entrou o 77. Exatamente, o Cauã Santos. A bola está rolando para esse segundo tempo de 7 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo. Para você conferir com a gente. Aqui quer, na FCF. Quer mais uma mudança? Quer mais uma mudança? Sim, sim. O goleirão Thalisson, camisa 1, saiu para a entrada do 20, Isaac, na equipe do São Gerardo. Então, mudança de goleiro também no São Gerardo. Saindo o Thalisson com a 1, entrando o 20, Isaac. FC Acopiara vem aqui, ó, pelo lado, bola do Cauã. Pegou ali buscando a jogada mais pro ataque, chegou mascando, cuidando ali o Manezinho. Esse é o Cícero. Eu não vi o Cícero no primeiro tempo pegando a bola, agora sim, né? Bola com o Cauã Santos. Isso, caro Jaime, meio campo com dois Cauãs, né? Os 77 e 8, os dois Cauãs. Um é o Cauã Pereira, perdão, um é o Cauã Costa e o outro é o Cauã Santos. E o atacante Cauã Pereira. Três Cauãs. Pois é, meu amigo. Aí ainda tem o Cauê. Aí a mente, né? Do narrador em bola, meu amigo. Tem que ser brilhante. Uma mente brilhante para não confundir. Cauã tocou para o Cauã. Esse é o Cauã. Só o Cauã. Chutou. Passa direita. Raspando ali a trave. Ficou no meio do caminho praticamente o Isaac, né? Olha isso. Aí. Que lance do Cauã Pereira para o outro Cauã. Chute de direita. A bola passa direita. Na hora que o Isaac escorregou, a bola passou bem pertinho. Só torceu. O goleirão Isaac só pôde torcer. A bola passou realmente perto. Belo chute do Cauã Costa. Camisa número 8. E pelo meio, mais uma vez, a equipe do FC Acopiara. Seu Kevin. Cleverson. Cauã. Toquezinho mais à frente. A bola foi muito... A intenção foi boa, mas a produção ali que foi... Não foi legal. Isso. Ô, meu caro Jaime, deixa eu apontar aqui mais uma característica interessantíssima que eu percebi do UFC Acopiara, que é algo muito moderno no futebol hoje, que é a marcação-pressão. Geralmente os treinadores dão alguns segundos, né? De 5 a 7 segundos para que o time recupere a bola assim que perde. Então é o pós-perda, né? Quando o time perde a bola, existe o pós-perda e os jogadores vão em bloco desesperados praticamente para tentar recuperar a bola e o UFC Acopiara tem essa prática também. Muito bem, tá certo. Então, você tá vendo aí, ó, de praxe, como o Regis identificou esse trabalho junto à comissão técnica do UFC Acopiara, né? A pressão que faz toda a diferença. A gente tem informações aqui. Calouros do A, sub-17-0, tá no intervalo. Tiradentes 1. Cearense sub-17, na Grande Tijuca, Aliança 0, Estação 1, intervalo também do jogo. Deve estar voltando, porque eles começaram no mesmo horário que a gente também. Deve estar voltando aí, já para esse segundo tempo, ambas as equipes. E no CT Floresta, do Floresta, a informação que ele não reúne condições para a partida pelo Cearense Sub-17 entre as equipes Santa Cruz e Floresta. Então irão aguardar a definição de próxima data. Então esse jogo não acontece hoje no CT do Floresta devido às condições... Talvez o gramado ou do campo em si, né? FC Acopiara vem para o ataque mais uma vez. Chutou! É gol! Gol! E aí, meus amigos? Você conhece esse rapaz aí? É ele! O Cauã Pereira, número 33, mais uma vez. No lance lá pelo lado esquerdo, ó. Bola parada, cruzada, pegou de direita. O Isaac até que tentou, mas não conseguiu. Mudando o placar agora. Deixa eu não perder aqui as contas. Me ajuda, Regis, por favor. Agora, não tem como. 8 para o Acopiara,
0 pro São Gerardo. Era sério. Menina, que ajuda do Regis. Jurava que você tava brincando. Me perdi aqui nas contas, amigos. É tanto gol que eu não julgo você, não. São Gerardo vem daqui a pouquinho, você comenta. Pode ser agora um bom momento pro São Gerardo vinha, né? Porque a defesa já chegou, já retoma. Manezinho pediu a falta, foi marcada a falta. Agora sim, Regis. Pois é, o oitavo gol novamente por aquele lado esquerdo de ataque, né? O Cauã chegou ali por aquele lado para aproveitar e fazer o seu quarto gol. Eu não tenho esse dado, daqui a pouco eu vou verificar, mas acredito que o Cauã é agora o artilheiro do Campeonato Cearense Sub-17 2024. Tentou passar ali para o ataque, a equipe do UFC Acopiara. Engraçado, você percebeu aí? Você percebeu, Regis? Enquanto todos vão para a defesa, todos vão para o ataque ao mesmo tempo. Bola para o ataque ali para a equipe do UFC, vai tentar o nono gol ali, chegou a zaga tirando de qualquer maneira. Ô Jaime, oi. Nosso produtor Jorge Bruno confirmou aqui para mim no nosso ponto eletrônico. É o artilheiro, atual artilheiro, Cauã Pereira, do Campeonato Cearense Sub-17. Muito bem, confirmado então, Cauã Pereira, artilheiro do Sub-17. E tem que aproveitar esse momento, né? Cabe mais ainda? Somos a 6 minutos apenas, Edis. Exatamente, eu acho que cabe mais. Eu acho não, tenho certeza que cabe mais gol aí. Aí o Cleverson chegou a marcação da defesa forte ali. Bola lateral para a equipe do São Gerardo. Bateu por último, exatamente ali no Kevin. Copiara vai tentando mais uma vez, vai passando, é gol! É gol, e é gol, e é gol! Gol! É do UFC Copiara, Cauê é o nome dele! O Cauê também é um dos que podem se tornar artilheiro da competição agora. Vamos ver como é que dá, porque a briga está entre os atletas do UFC Acopiara. Esse é o nono. 9 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo, Regis. Pois é, né? 9. A gente falava há pouco que cabia mais e aí realmente vendido, um time vencido, né? Um time animicamente. Vai você, Jaime. Lá vem de novo. Lá vem o UFC Acopiara, passando ali para o ataque, buscando ali o Rian. Chegou a zaga, tirando de qualquer maneira lateral para a equipe do UFC Acopiara. Chegando a 8 minutos nesse segundo tempo. Por enquanto, 9 para o UFC Acopiara, 0 para o São Gerardo. Bola para o ataque ali, tentando passar, e marcou a falta, né? Marcou a falta para a equipe do UFC Acopiara e uma falta perigosa ali pelo lado esquerdo do ataque. Aquele lado esquerdo tem sido muito explorado, né, meu caro Jaime, pela equipe do UFC Acopiara. E se tem dado certo, os gols têm surgido dali, o time tem mesmo realmente que continuar explorando. Rian, o craque do time com a bola, o homem da bola parada do UFC Acopiara. Vai levantar lá dentro da área, já são 9 a 0, vence o UFC Acopiara. Vai tentar o décimo dali, né? Chegaram 9 minutos agora desse segundo tempo. Ian chutou, é gol! Mas já estava marcado. Foi gol. Marcado impedimento. Valeu. Não valeu. Mão levantada, marcado impedimento ali. Do atleta que adentrou ali no lance, né? Se não me engano ali, acho que foi o Cleverson que entrou, tocou na bola e tirou do goleiro. Então, não valeu aí o décimo gol do UFC Acopiara.
Vem o Cícero, pode falar. Não, esse jogo tem tudo para se tornar a maior goleada do campeonato até aqui, né? FC Acopiara jogando com muita seriedade, com muita... fisicamente um time muito forte, né? E num ritmo muito forte, numa intensidade, uma palavra que deveria ser patenteada pelo Vojvoda, né? Mas a gente pode ver aqui também a equipe do FC Acopiara utilizando essa intensidade, né? Que a gente já viu em outros clubes, em outros grandes times, alguns conceitos muito interessantes de jogo a equipe do FC Acopiara apresentando, e não à toa conseguindo um resultado elástico de 9-0, se credenciando de vez na briga, né, pelas primeiras colocações nesse Campeonato Cearense Sub-17 2024, meu caro Jaime. Muito bem, tá certo. Então, deixa eu mandar aqui a Adriane Postiguel. A Adriane Postiguel está dizendo que o goleiro Francisco do Acopiara é de Itarana, no Espírito Santo. Obrigado aí pela participação, família também do Francisco. Tá ligadinho com a gente aqui na nossa transmissão, né? Aliás, o Francisco hoje não teve nenhum tipo de problema, né? Se tiver pegado na bola, pouquíssimas vezes, porque até então a equipe do São Gerardo não chegou no seu gol. Carlos Henrique está no banco do Acopiara? A gente vai confirmar aqui para você. Sim, com certeza. Carlos Henrique, também conhecido como Ribamar, é o apelido dele. Pronto. A Nessi Bezerra está mandando um alô para a família do Ebert de Salvador, na Bahia. Tem mudança no São Gerardo aí? Informação é do nosso Regis Melo. Exatamente, camisa número 15, o Neném vai entrar. Deixa eu ver quem vai sair, aquele jogador que está contundido lá no final da sua tela. Já já eu pego a numeração dele. Daqui a pouquinho confirmação aí tem do atleta que está saindo. E a entrada aí do número 15. É o Neném, anota aí o nome dele. Neném. Vou passar ali pelo meio. Briga pela bola também o Cleverson, o Cauã. Corre atrás. Olha como busca ali a jogada. Olha como não deixa jogar o UFC Acopiara. Cauê. E pelo meio, um toque lá na frente, buscando o Cauã Santos. A bola foi mais pro goleiro Isaac. Ele segura ali a bola com tranquilidade. Estamos a 12 minutos de segundo tempo. 9 para o Acopiara, para o FC Acopiara, 0 para o São Gerardo. Neném. Cauã perdeu o toque ali pelo meio. Ele briga, segura um pouquinho, faz a marcação. Retoma, briga mais uma vez o São Gerardo. Bola com o Joel. Tá brigando o Joel. Chegou dois jogadores em cima do Cauã. E lateral para a equipe do São Gerardo. Não, lateral para a equipe do Acopiara, né? Isso, isso. Interessante aí a luta, a briga, né, do Cauã, camisa número 8, né, tentando sozinho brigar, recuperar a bola. Um volante muito bom, esse camisa número 8 do FC Acopiara. Bom, lá no campo do Ferroviário, no Exi Cabral, na Vila Olímpica Exi Cabral, o Fortaleza foi o terceiro. 3 para o Leão, 0 para o Ferrão. Uma vitória importantíssima, fora de casa, dentro lá da Vila Olímpica Exi Cabral. Então, 3 para o Fortaleza, 0 para o Ferroviário. Vou fazer uma pergunta aqui, o Regis aqui. Deixa eu ver aqui, parabéns a todos da Acopiara, Joaquim Neto, povoado de Mandacaru, São Julião do Piauí. Obrigado, Joaquim. Cleverson vem, ó. A defesa também chega, a marcação ali por trás ali do Manezinho. Mas aí, segundo a arbitragem, o Cleverson saiu com bola e tudo. A pergunta que eu ia fazer pro Regis é o seguinte. O Ariovaldo chegou aqui dando uma informação. Boa tarde, eu conheço muito bem o São Gerardo. O problema, além da falta de investimento, segundo ele, são os garotos que não participam de nenhuma competição durante o ano. E só jogam, evidentemente, nos treinamentos para a competição e ficam assim sem experiência. Pode ser algum ponto primordial, né, o Regis?
Mais ou menos. Não seja tudo isso, né? É, eu acho que mais ou menos, né? Porque assim, Campeonato Cearense só tem realmente uma vez no ano, né? Embora possa haver outro tipo de competição mais amador, mas não é, não dá a experiência, a cancha que o Campeonato Cearense dá, né? Ele não vai achar em outras competições o nível que acha no Campeonato Cearense. Então, eu acho que isso não explica, talvez ajude a refletir, mas não explica essa questão, não. Realmente, os garotos do Acopiara parecem bem melhores, né? Preparados fisicamente também. Por exemplo, nessa idade já tem que fazer um certo trabalho em academia. Será que os garotos de São Gerardo têm essa condição de fazer trabalho de fortalecimento muscular na academia? Só uma pergunta para fomentar aí o debate, meu caro Jaime. Pois é, meus amigos. E a participação do nosso fã de futebol é muito importante também, tá certo? Chutou ali o Cauã. Nada que não tem nada concretizado. A gente não pode dar um ponto e dizer que aquilo é por conta daquilo. É evidente, são vários fatores que se acumulam dentro dessa condição. Mas é importante que o São Gerardo está tentando, está jogando, está indo atrás. Está aí também buscando o seu espaço dentro da competição. Aliás, não só na competição sub-17. A gente vê o São Gerardo hoje no sub-15. A gente vê o São Gerardo hoje também nas categorias de base menores ainda. E é muito importante. A Lídia Santos, da família do Cauã dos Santos, do Espírito Santo. Tudo é santo, né? Rimou. Lídia Santos, da família do Cauã dos Santos, do Espírito Santo, do Acopiara. Ela está dizendo aqui, a mamãe ama você demais. A mamãe te ama. É a Dona Lídia. Obrigado, Dona Lídia, pela participação. Cristiane Kevin, o Espírito Santo torce por você, Kevin, também. Kevin está em jogo aí também, está no jogo. Muita gente do Espírito Santo, né? Levantamento feito do Acopiara. Defesa espetacular do Isaac. Sabe que estava lá tentando a cabeçada do Cauê? O artilheiro, ele já fica esperando, ó. Bola veio, a defesa não foi, o Cauê foi sozinho, mas o Isaac tava. Que defesa, foi muito bem, foi muito bem. A gente percebe até uma melhora defensiva da equipe do São Gerardo nesse segundo tempo. Já já eu falo mais, Jaime. Cruzamento feito do Rian lá dentro da área, a bola bateu de um lado pro outro, sobrou ali pelo meio, tirou a zaga. Rifa a bola de todo jeito ali, tirando de dentro da área. Sobra com o Kevin. Aqui pelo lado direito. Tô fazendo o lance mais à frente, buscou a jogada. Sobra com o Cauã. Cauã Santos. Tá voltando, segundo a arbitragem, o Cauã Pereira no impedimento marcado ali na volta da jogada. Bola para o ataque para a equipe do São Gerardo. Chegou ali. Tirou do lance a defesa. Se atrapalhou um pouquinho ali o Joel. Ainda consegue ir, né? Mas aí a marcação chegou forte sobre ele ali. Tirando a bola. Rian já faz lançamento aqui para o Cauã. Olha onde é que está já o Cauê. Está dentro da área. A bola foi muito forte. Já atravessou o outro lado e já sobrou com o Cauã. Faz o lançamento dentro da área. Chegou a zaga, tirando ali de qualquer maneira. Nenê faz uma boa jogada pelo meio, ó. Não tem opção de jogar com ninguém. Aí fez a falta sobre ele ali. O Herbert. É bola no chão para a equipe do São Gerardo. Família do Herbert agradece pela belíssima transmissão do Acopiara. Nota 1000, né? Tá top. Para toda a direção do Acopiara também. Nesse Bezerra tá com a gente. Cleidiane, mamãe do Marlon. Marlon que é o zagueiro e capitão, né, da equipe do Acopiara. Eu quero ver as mamães aí dos jogadores. Vamos entrar as mamães aí. Eu quero mandar alô para as mamães agora. Tá bom? Manda aí o alô pro seu filho, mamãe, onde você estiver. Saudade bate forte, né?
principalmente quando o filho está longe. Então a mamãe agora vai mandar um beijão, um abraço pro filhão e a gente vai falar aqui no nosso chat. Olha quem pegou na bola agora, o goleirão Francisco, rapaz. O goleirão Francisco que teve muito destaque há duas partidas atrás contra o Calouros do A, pegou muito naquela oportunidade, foi 3-1 para a Copiara e ele foi um dos destaques da partida, né? Fazendo defesas importantíssimas e aí ganhou a titularidade a partir dessa partida. Zé, a Manuela que está aqui informando também, dizendo eles não têm acompanhamento de academia, por enquanto, né, pessoal do São Gerardo, como você bem citou, né, como foi citado, não há investimentos ainda, mas aos poucos todo mundo vai ajudando, né, está dizendo, estão prontos para ajudar e aos poucos a gente vai levando aí os jogos para frente. Isso é bom, né, a garotada... poder sendo privilegiado também. Se alguém puder responder no chat qual o bairro, né, que o time do São Gerardo treina, até para outros garotos que sonham... Vai você, Jaime. Cruzamento feito, tirou a zaga, pode continuar. Até para outros garotos que sonham, queiram fazer parte, integrar esse time, possam fazer uma espécie de teste. E também nesse bairro, que a pessoa pode responder aí, pode haver uma academia que queira fazer uma parceria, né, com o clube. Eu acho que você tem que tentar esse tipo de situação, né? Às vezes o clube não tem condições de pagar, mas uma parceria pode ser bem-vinda, alguma espécie de patrocínio na camisa, enfim. Nós temos a divulgação pela FCF TV dos campeonatos. Então, assim, eu acho que ideias podem ser tentadas e colocadas em prática. Houve mudança, já eu comunico quem saiu e quem entrou, meu caro Jaime, no UFC Acopiara. Confirmando então daqui a pouquinho a entrada de mais um atleta do UFC Acopiara. Por aqui vem o UFC Acopiara na bola rasteira. Gol! Do UFC Acopiara! Rian Jaqueta de número 31. Uma bola cruzada que parecia não ter ninguém para fazer, mas sempre tem três ou quatro jogadores. Olha o cruzamento aí do número 85 que entrou agora. E aí Rian vem, ó, de esquerda. Não tinha chance do Isaac pegar porque a bola foi muito alta e intensa, mudando o placar. Agora mudou de novo, Regis. 10, né? O décimo gol nessa partida premia a qualidade, né? A arte. Que golaço do Rian, né? O Rian é o homem da bola parada, fez um golaço fora da área de direita, agora um golaço de esquerda. É um jogador de muito recurso, esse camisa 31, poderia ser o camisa 10, o Rian, porque o time do Acopiara não tem camisa 10. E as substituições foram as seguintes, o 8 Cleverson saiu, perdão, o 8 Cauã Costa saiu e entrou o 61 Saulo. Né, o 61 Saulo. Quem também saiu foi o Cleverson, camisa 11, para a entrada do 85 Rodrigo. Então foram essas as alterações na equipe do UFC Acopiara. O Rodrigo que fez o lançamento aí para esse gol. Exatamente, né? Deu passe aí para esse golaço do jogador Rian, que a gente já falava dele, né? Belíssimo jogador, muito técnico, homem da bola parada, homem de lançamento, de chegada, né, do meio pro ataque e bate bem de fora da área. Um jogador jovem, mas com muitos recursos. Eu, se tivesse um clube profissional, já contrataria o Rian, viu? Pois é. Bom, o Diego Freitas aqui tá nos ajudando, dizendo que o time treina lá no Rodolfo Teófilo, né? Então, já dá para dar uma vasculhada lá, para ver as academias, para apoiar a equipe do São Gerardo, né? Exatamente. A gente está dando aqui essas opções para você, com essa ideia do Regis, que é de suma importância também, né? Para ajudar até para a competição também. Isso, exatamente. Bom, deixa eu ver aqui. Estou sempre aqui para apoiar você, meu amor. Te amo, Jonas. Reconheço o seu esforço. Beatriz Moura. Jonas é o jogador camisa número 16 do São Gerardo. Pronto, a mamãe dele tá dizendo aqui que ama muito ele. Vai ter mudança no São Gerardo. O Miguel, camisa 13, vai entrar. E o 17 também, o pequeno. A gente vê literalmente, na imagem. Literalmente exatamente. Pequeno, né? Então o pequeno é com a 17 e o Miguel com a 13 vai entrar. Quem vai sair é o 9, né? O Raul. 9, Raul tá saindo, Raul, tá entrando... Isso. Pequeno com a 17. Isso. E também o Henrique com a 21, que entrou na segunda etapa também, vai deixar o time. Aliás, entrou na primeira etapa ainda, mas vai deixar o time. O Miguel entra no lugar dele. Miguel com a? Miguel com a 13 e o pequeno com a 17.
Muito bem. Mais duas mudanças aí, 24 minutos, depois da parada para reidratação. O pequeno já pega na bola. Errou totalmente ali a zaga do São Gerardo. O FC Acopena já retoma, ó. Rian ali pelo lado esquerdo, vai buscando a jogada, limpou, cruzamento, a bola passou por todo mundo. Chutou o Saulo ali, mas a bola bateu na defesa para escanteio. A bola sobra ali pelo lado direito do ataque da equipe do FC Acopiara. Deixa eu ver aqui, as mamães já estão participando, viu? Pedi aqui. Deixa eu ver aqui. Maria Martins, Acopiara dando um show. Nessi Bezerra, sua tia do Herbert, manda um alô aqui, estamos com muitas saudades. Um beijo da mais nova integrante, Tauane Vitória, sobrinha do Herbert, manda um cheiro para o titio também, né? Cruzamento feito, chegou a defesa e a defesa do goleiro da equipe do São Gerardo Isaac. Quase que ele, Herbert, fazia o gol, né? Cabeceou aí para defesa do goleirão Isaac, o Herbert Zagueirão, camisa 27. Um abraço aí para toda a família dele, para todas as famílias que nos acompanham, o Jaime. É, a família também do Rodrigo Nascimento, mandando um abraço para o Saulo. É lá de Iguatu, Saulo de Iguatu, né? Olha aí. Iguatu que é próximo lá de Acopiara, isso, né? Fica mais ou menos 35, 40 quilômetros de distância, né? É na região ali centro-sul. Um abraço para todos de Iguatu também que nos acompanham. Adriane Postinguel, família do goleiro Francisco, torcendo muito por ele também. O Alberto Jefferson, sobrinho do Herbert, está aqui acompanhando o jogo, apenas 4 dias de nascido. Ô, coisa linda, né? A Tauane Vitória, parabéns à família aí por essa bênção recebida de Deus, tá bom? Da Tauane, que tenha muita saúde também e que Deus abençoe ela, tá certo? Luana Silva, é aqui do Marlon, família do Marlon também. As mamães estão aqui participando com a gente, que bom, né? É bom demais ter as mamães com a gente. Aí o Francisco, dá um toque aqui pelo lado direito. Bola com Kevin. 26 minutos agora desse segundo tempo. 10 pro FC Acopiara, 0 pro São Gerardo. Buscando a jogada aqui pelo lado esquerdo. Vai passando ali a jogada. Lançamento feito lá na frente, buscando ali o atacante. Mas a bola chegou ali a tocar no jogador da equipe do São Gerardo. A bola volta para a equipe do FC Acopiara. Muita gente participando com a gente quer agradecer a audiência de todo mundo, tá bom? Bom demais mesmo. Eu falei aqui que a Beatriz era a mãe, é, mas na realidade é a namorada, né? Só a namorada, não a mãe. Mas a mãe dele também está acompanhando. Obrigado aí pela participação da Beatriz. Troquei, mas ao mesmo tempo já revi aí a situação. Mas o lançamento mais à frente, chegou a zaga, a bola vai correndo. Aquele lance que você olha assim, tomara que saia, a bola saiu. Olha só. Zagueirão ali bateu na canela. Ia ser um golaço, né? Um golaço. Contra, mas seria um golaço. Escanteio ali, Rodrigo está cobrando ali o escanteio pelo lado esquerdo do ataque do FC Acopiara. Levantamento feito, cabeceou, é gol! Gol! Do FC Acopiara! Olha o que ele faz aí, o coraçãozinho para a família, para todo mundo. Literalmente nas câmeras aqui da FCF TV, é o Herbert de cabeça. Olha como ele subiu, olha como ele teve visão na saída do Isaac, no contrapé do goleiro do São Gerardo, metendo lá nas redes, agora mudando o placar. 11 para o FC Acopiara, Herbert. 0 para a equipe do São Gerardo. E aí, Regis M, o que é que você diz pra gente? 11, né? 11 a 0. Isso só demonstra a superioridade
da equipe do FC Acopiara, né, que além de muito superior, tem sido muito competente nessa partida, né, tem conseguido fazer os gols, tem conseguido aproveitar as oportunidades. Lembrando que você pode interagir com a gente através das nossas redes sociais. Temos aí o Instagram. Coloca aí, produção, o Instagram da gente, o FCF Oficial, tá bom? E também nós temos o nosso canal do YouTube. Você pode se inscrever no canal. Se não é ainda inscrito no canal, se inscreve aí, tá bom? Deixa o seu like com a gente também. Temos o Facebook também. E o X também, você pode participar com a gente. Então, é muito importante sua participação nas redes sociais da nossa Federação Cearense de Futebol e também interage com a FCF TV, né, Regis? Também tem um site novo, na verdade o site é o mesmo, né? Mas assim, com a nova roupagem, o site da Federação Cearense de Futebol. Lá você pode ver quem é o artilheiro, os resultados, né, da rodada, os próximos jogos do seu time, do Acopiara, do São Gerardo, enfim. Tem muita coisa bacana lá no site, além das redes sociais que você já citou, amigo. Legal, novo site da Federação Cearense de Futebol chegando para abrilhantar mais ainda, né, todas as informações e os campeonatos. Se atrapalha ali o zagueirão, quase que chega ao 12º gol a equipe do FC Acopiara. E pelo meio ali, ó, buscando jogada com ele, pequeno. Toca o Gaúcho, tentou fazer a jogada pelo lance, pelo meio. Consegue chegar aqui pelo lado esquerdo. Manezinho. Tentou fazer ali o lance sozinho, chegou a marcação. Eu acho muita tranquilidade desse 61 aí do FC Acopiara, né? Que é o Saulo, né? Isso, Saulo. Tranquilo, garoto, né? É, você vê que é muito bom o elenco todo do FC Acopiara, né? Você tinha o Cleverson, aliás, o Cauã Santos, né? Cauã Santos, ele mesmo, com a camisa número 8. E aí, ele sai pra entrada do Saulo e a qualidade continua muito parecida, né? Então você vê que é um elenco muito forte. Na última rodada nós tivemos o Carlos Henrique como titular. Hoje o Cauê fez 2 gols. O Carlos tinha feito gol na rodada passada. E agora, por sinal, o Cauê saindo, né, com a 89 e entrando o Matheus com 88, tá? Mas só pra ratificar isso, né, a qualidade do elenco do FC Acopiara é gigantesca, viu, o Jaime? Pois é, meus amigos, investimento, né, em cima dessa equipe aí, né, e a gente vê resultados, né, a gente vê muito resultado. São duas coisas, né, Jaime? Além do... A gente fala muito de investimento e é importante, mas às vezes você tem que ter a qualidade para garimpar esses atletas, né? Tem muito jogador bom, né? Escondido, isso, né? Isso, exatamente. Então essa capacidade também de encontrar esses jogadores independe de dinheiro, né? Você pode ter... Não é que independe, mas não está tão relacionado assim ao dinheiro, mas à competência em si do clube, né? Digamos assim, do projeto. Tô fazendo o lance ali pro ataque. A marcação chegou mais viva aí do São Gerardo, colocando pra lateral. Deixa eu mandar aqui um alô aqui para quem está com a gente aqui, o Johnny Cleverton. É você, Jones? Cleverton, dizendo melhor narração. Obrigado, Jones. João Pedro está mandando ali um alô para todo mundo que está ligado com a gente. Manuela sempre participando também com a gente, né, Manuela? Vamos acreditar, Manuela. O time continua sempre, viu? Isso é importante. Deixa eu ver aqui também, participando com a gente. Jogador muito, joga muito Marlon, né? Titia te ama, Maria Dalva, tá ligado com a gente também, a tia do Marlon também, participando. Seu Kevin, ó, vem pro meio, lateral, ó, olha que lance, será que consegue chegar o Cauã? Cruzamento do Cauã Pereira, sobrou pro Kevin, vai chutar dali, chutou na defesa do São Gerardo, o que seria o 12º gol. Tenta fazer o lance mais à frente, a bola já saiu. Tá valendo, matada aí, excepcional aí do Cauã Santos. Herbert faz o lançamento lá pro lado esquerdo. Esperou a chegada do adversário e perdeu o lance o Pedro Henrique. Mas aí não dá andamento o São Gerardo. São Gerardo tem essa dificuldade, né? Pega na bola, mas não tem essa progressão. Fica mais difícil assim. Foi uma dificuldade mostrada, né, ou apresentada a nós que estamos acompanhando a partida durante todo o jogo, né? São Gerardo teve essa dificuldade de concatenar as jogadas durante os dois tempos da partida.
Que legal, lá vem o Cauã Pereira. Na hora de tocar, a intenção foi muito boa, a zaga chegou. Ainda retoma o UFC a copiada, mais um lançamento ali pro Saulo, a bola correu um pouco mais. O Gonda, pai do Saulo, manda um grande abraço, está muito orgulhoso pelo trabalho, né? É legal que as famílias participam, né? Vendo seus filhos jogando, né? Interagindo, a gente fica muito feliz também de poder ser esse canal de espaço para essas famílias. Verdade. Escanteio para a equipe do FC Acopiara. O Jaime, para quem está chegando agora e está vendo o placar 11-0, é isso mesmo, tá? Não é erro aí, não. 11-0 a favor da equipe do FC Acopiara, a maior goleada da competição até aqui. Levantamento do Kevin, a bola passou ali muito próximo do gol, mas foi por fora. Só tiro de meta pro São Gerardo. Tá vendo aí a imagem do pequeno? Tá indo ali na marcação, né? Esses apelidos são engraçados, né? Alguns no futebol. A gente tinha no futebol antigamente apelidos mais engraçados ainda, né? Mas o pequeno realmente é pequeno. Alguém sabe, não sabe se a torcida do São Gerardo tá ligado com a gente, o nome do pequeno mesmo, pra gente poder falar aqui, né? E tem um detalhe, né? O apelido do pequeno não é pequeno, não é pequeno mesmo. É pequeno, mesmo. PI, né? É, exatamente. Aquele PI, né? Exatamente. Não é com PE, não. Pequeno, não é pequeno mesmo. Manezinho não é um manezinho, manelzinho, não. É manezinho. Né? Relembra, assim, né? Remonta aquele futebol mais clássico, digo, dos anos 70, 80, isso. Que tinha esses apelidos bem interessantes. Não sei o que, Cabeção. Isso. Enfim, havia muitos apelidos nesse sentido, né? Aí o pequeno tentou ali fazer o lance, mas a bola correu um pouquinho mais dos pés dele ali. E aí sobrou o lateral pro FC Acopiara. Parabéns ao São Gerardo, a gente quer aqui parabenizar a equipe, né? Esforçada, os atletas estão jogando com o coração, acima de tudo, mesmo perdendo. Vocês merecem todo o nosso carinho, toda a nossa consideração, né, Regis? Sabe um detalhe também interessante sobre isso? Se fosse outro time, estaria apelando para a violência, né? Mas sim, não, jogando limpo na bola, tentando ainda fazer, produzir algo, né? Fazer alguma jogada, tentando marcar a fortíssima equipe do Acopiara. Então, é um time que realmente merece nosso respeito, os nossos parabéns, não tenha a menor dúvida, meu caro Jaime. E eu, se eu tivesse um filho jogando no São Gerardo, meu amigo, eu ia ter orgulho acima de tudo, mesmo perdendo. Tá aí na mídia, tá valendo. Quem sabe um olheiro olha aí, vê e leva pro Ceará, pro Fortaleza, no Ferroviário. E tamo feito, meu filho. Hein, Regis? Por exemplo, o goleiro Isaac mostrou qualidade, né? Fez boas defesas nesse segundo tempo. Pode até ter que ganhe a titularidade no próximo jogo do goleirão Thalisson, né? Enfim, você tem alguns bons valores também individuais na equipe do São Gerardo. Precisa melhorar coletivamente, né? Mas isso é com o treinador, com o Manel, que vai fazer esse trabalho. E tem uma falta cobrança ali pelo lado direito, São Gerardo. Queria que saísse um gol do São Gerardo aí pra me narrar com muito afinco, com muita alegria, viu? Vamos ver se acontece. Por enquanto vem o UFC Acopiara. Tira a zaga, tirando o zagueirão ali, que é o capitão do time, o Gaúcho. Lateral ali pelo lado esquerdo para o UFC Acopiara. 38 minutos agora, nesse segundo tempo. Essa é só a quarta rodada da competição do Sub-17, né? Bola aqui pelo lado direito. Cauã Pereira tentou passar ali em cima de dois jogadores. O pequeno cabeceou ali. Sobra com o Manezinho aí. Falta em cima dele, né? Falta ali do Saulo.
E aí, não tem como, né? Aliás, o Cauã Santos fez a falta. Não foi nem um salvo, foi o Cauã Santos. E a falta marcada e vai amarelar aí pro Cauã, porque esse carrinho foi muito perigoso aí, Regis. Merecidíssimo, né? E não precisava de uma jogada dessa com o placar que temos, né? Foi um pouco ríspido, inapropriado e recebeu o cartão amarelo com acerto aí o Cauã Santos. Deixa eu mandar aqui um forte abraço pra Aurilene Lima, vó Neco Lima e família, estão torcendo por toda a equipe do Acopiarense. Que Deus abençoe a todos. Deixa eu ver aqui, a Manuela Souza tá pedindo aqui mandar um beijo aí pra mãe do técnico, daqui a pouquinho, mãe do técnico do São Gerardo, Dona Bel. Alô, Dona Bel, beijo pra senhora, um abraço, obrigado pelo carinho, pela audiência também. Tá aqui na torcida, né? Obrigado aí pelo carinho, tá bom? Como sempre, torcendo pelo São Gerardo. Bola lá pro lado direito, passou pelo meio ali, mas passou por todo mundo, não foi na bola também o Nenê. Sobrou ali pelo lado esquerdo pro FC Acopiara. Aí pelo meio, levantamento, chutou por cima, a bola... Aí tentou demais, né? Aí tentou numa visão que só ele viu. Exatamente, daí estava muito longe, o corpo também não estava na posição adequada para tentar esse chute. Aí não pegou bem na bola e colocou muito longe do gol, Jaime. Aí pro lado esquerdo o UFC Acopiara, chutou por cima do gol, aí não, né? Aí de frente, meu amigo, tem que aproveitar, né, Regis? Novamente ele, Rodrigo, camisa 85, tentou esse arremate, não conseguiu acertar. Será que ele é daqueles mini craques? Erra a primeira, erra a segunda, mas a terceira acerta? Pois é, vamos ver aí, vamos se conferir. A terceira... Vamos ver se ele vai ter essa oportunidade e se ele vai acertar. Lá vem o UFC, a copiada vai fazer, bateu na trave. Você falou, Regis, gol! Do UFC, a copiada, Rodrigo. Ele tentou uma, tentou a segunda de frente, mas essa vez, como você disse, rapaz... Eita, boquinha salvadora essa do Regis Belo. Colocou lá dentro das redes. É o 12º do Acopiara, Regis. Quem vê pensa que a gente tem dom de adivinhar as coisas, né? Mas não. A gente só tem algumas leituras, né? Do futebol. O Rodrigo estava com muito espaço naquele setor, então provavelmente ele teria uma terceira chance e poderia fazer o gol como fez. É um jogador de qualidade. Não mostrou nos dois primeiros chutes, mas nessa terceira oportunidade mostrou. E é 12-0 para Acopiara, Jaime. Legal demais, bom demais ter vocês com a gente aqui na nossa transmissão. É o 12º, são 12 a 0. O UFC Acopiara que vem mais uma vez pro ataque, ó. Bola pra dentro da área, vai tentar com o Saulo, a bola bateu na defesa, tirou. De qualquer maneira e sobra ali pelo meio com o São Gerardo. E eu dou um toque lá pro lado esquerdo, buscando o Rodrigo ali, na marcação da defesa sobre ele. Pedro Henrique, cruzamento feito, a zaga tira de qualquer maneira. Atentando o 13º agora, o UFC Acopiara. A Rita Cruz está dizendo parabéns a todos os jogadores do Acopiara, são de parabéns mesmo. Quero agradecer a audiência de todo mundo com a gente. Obrigado aí pela participação nessa tarde de futebol. Tem falta, hein, Regis? Exatamente. Falta ali da intermediária. O Rian já cansado, camisa 31 do UFC Acopiara, mas quer cobrar a falta, né? E ele tem muita qualidade, muito talento. Pode sim colocar perigo aí nessa jogada, meu caro Jaime. Rian tá ali na bola, né? Sempre com ele nas bolas paradas do UFC Acopiara. Vamos ver se ele consegue ter êxito nessa falta em bola parada para a equipe do UFC Acopiara. 44 minutos agora, tentando o 13º gol a equipe do UFC Acopiara. Rian na cobrança, chutou Rian muito forte por cima do gol.
Resultados parciais estão acontecendo. Campeonato Cearense Série B. 3 o Cariri, 0 para o Pacatuba. Na Granja Tijuca, 3 para o Aliança, 0, 1 para o Chação, aliás, 3-1. Sub-17, também lá no Elzir Cabral, Fortaleza 3, Ferroviário 1. E aqui, por enquanto, 12 para o UFC Acopiara, 0 para a equipe do São Gerardo. Vai para o ataque mais uma vez o São Gerardo, tentando ali pelo lado esquerdo. Já retomou a equipe do FC Acopiara. Em Saulo. Toque para o meio com o Rian. Ele volta a bola ali no começo para o Marlon. Mais dois, como já está aí na nossa tela, só para avisar quem está apenas nos ouvindo de alguma forma. Vamos até 47 na segunda etapa. Tá bom demais, né? Vamos até 47 ainda. Rodrigo limpou a jogada no cruzamento rasteiro, chegou a zaga, tirando de qualquer maneira, ainda sobra com a equipe do São Gerardo. Pequeno. Pelo meio, deu um toque para o Cícero. Lançamento lá para o Neném, vai correndo atrás da bola, Neném, marcação sobre ele também. Segura um pouco a bola ali, a defesa do UFC Acopiara, a bola já está nos pés do Marlon. Quero agradecer mais uma vez a você que está com a gente. Obrigado aí pelo carinho. E todo mundo com a gente participando nessa tarde desse jogaço de bola. As emoções aqui do Sub-17 na FCF TV. Cícero tentou passar ali, a marcação chegou sobre ele. Cauã Pereira. Lateral para a equipe do São Gerardo. A sentido Cícero. Aqui o Gionilson, Nilson, nos deu aqui uma opção, mas já encerrou a partida. Ele perguntou qual é, na sua concepção, que você é, qual é o melhor jogador de hoje aí? Muito difícil falar, escolher só um, né? O Cauã foi o artilheiro, o Cauê muito bem, e o Rian foi o craque dos golaços. Então eu ficaria entre esses dois, ou o Rian, camisa 31 do Acopiara, ou o Cauã, que fez 4 gols. Agora, se fosse para escolher só um, escolheria o Rian. Bom, meu filho, obrigado mais uma vez. Satisfação, Jaime, trabalhar com você novamente. É minha, viu? Você sabe disso. Com certeza, amigo. A recíproca é verdadeira. Agradecer a nossa equipe técnica e a todos que nos acompanharam, as famílias, a todos, aos jogadores que são os artistas maiores. E até uma próxima, Jaime. Forte abraço, amigo. Forte abraço para você. Obrigado, Regis M. A você, torcedor, a você que esteve conosco. Muito obrigado pelo carinho. Parabéns ao São Gerardo. Mesmo com essa dificuldade toda, conseguiu chegar até o final da partida, perdendo, não apelou para tipo de violência nenhum, jogou bem, né, no sentido de suportar até o final. Parabéns também ao UFC Acopiara pela grande vitória, 12-0, e a gente volta a se encontrar noutra oportunidade. Muito obrigado, torcedor. Muito obrigado você que esteve com a gente. É assim, meus amigos. História contada aqui em Caucaia, vitória do UFC Acopiara. É assim, você já sabe. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso. Valeu e até a próxima. Tchau, tchau.